Esse grupo existe, foi fundado em quase 2 anos, em março do ano passado, e basicamente preocupado com os riscos que nós vimos nosso país incidir, de exposição a um regime totalitário, ou risco de um regime totalitário, cruzando aí, obviamente, com a emergência de uma vacina que ninguém sabia onde acabaria. E a gente entendeu que tinha que tomar alguma posição a respeito, pelo menos estando próximos uns dos outros, para ter uma medida protetiva qualquer. Isso cresceu, nós acabamos criando interlocuções com muitos segmentos da área científica, da área política, da área empresarial, e o grupo hoje ele reflete isso, é um grupo muito diverso em termos de composição e também de posições, eu diria assim, em relação ao ambiente político externo a nós. Nós, excetuando o que representa aí o obscurantismo do atual governo, nós temos um diálogo respeitoso com todas as correntes de expressão democrática do nosso país. E mais do que isso, nós temos tido um esforço permanente aqui dentro do nosso núcleo para criarmos pontes e diálogos. Não é à toa que o grupo se chama Derrubando Muros. É intencional, é by design, como o senhor pode imaginar. E também é by design o título dessa manifestação de hoje, que é o desafio da construção de consenso. Não é trivial, não tem sido trivial, e óbvio que ao termos a oportunidade de falar com uma pessoa como o senhor, que passou por diferentes funções, desde a condição de primeiro-ministro português, mas especialmente na sua longeva direção executiva da Comunidade Europeia, o senhor certamente, basicamente, administrou conflito de interesses e buscou obter convergências para que a União Europeia evoluísse como evoluiu. Então, nós aqui tentamos fazer precariamente isso. Nós não somos uma instituição, nós somos um grupo de indivíduos que se aproximou por convergência. O que a gente tem procurado é colocar em segundo plano os partipris de candidaturas e interesses de partes e valorizar muito uma agenda para o Brasil. Essa agenda, óbvio, ela tem uma agenda de curtíssimo prazo, que é a resgatar e proteger a solidez democrática, mas entre nós também é muito forte a aspiração de que o Brasil resgate um sonho e que esse sonho seja um sonho includente de todos os brasileiros. Então, essa é o esforço que nós temos. Nós hoje estamos organizados nós somos 96 pessoas, organizados em 12 núcleos temáticos. Mas, como disse o Fernando Gabeira, que o senhor certamente conhece, nós não podemos ficar também só trabalhando em temas em relação a clima, meio ambiente, educação inclusiva, direito à segurança. E nós temos, vou lhe dizer sem falsa modéstia aqui, acho que ninguém teria essa pretensão aqui dentro do grupo, mas eu posso ter porque eu falo dos colegas. Nós temos um time que reúne os melhores em cada uma dessas áreas. Só que isso é insuficiente se a gente não tiver uma interlocução com o mundo onde as coisas acontecem, que nesse momento é o mundo político. Então, nós já tivemos aqui conversa com 14 ou pré-candidatos, ou pretensos pré-candidatos, ou candidatos a pré-candidatos, e nós estamos abertos a continuar essa conversa com todos. Todas as interlocuções têm sido proveitosas para nós. Em alguns casos, alguns desses nomes têm nos procurado, em muitos casos, eu não diria nem que seja uma exceção, para aprofundar temas que percebe-se que há domínio aqui dentro do grupo, né? Especificamente o tema de meio ambiente, mudança climática, nós temos um Dream Team. E esse Dream Team tem colaborado. Quer dizer, nós fizemos uma primeira reunião com o Eduardo Leite há 6 meses atrás e a posição do Eduardo era muito precária nessa área. Hoje o Eduardo é considerado talvez o político de projeção nacional que mais entende do tema ambiental e mudança climática em função de uma sucessão de reuniões que o grupo fez. Isso não é exclusividade, isso é uma característica do grupo. Nós queremos contribuir para a formação de políticas públicas e isso transcende um governo, isso é uma política de Estado. E é nesse sentido que a gente tem trabalhado. Bom, com o senhor hoje, professor Barroso, nós teremos uma melhor representação disso que o senhor já visitou aqui no passado, né? Nós vamos ter como debatedores hoje o ministro Gilberto Kassab, que, aliás, está na sua terra, está na terrinha, e vai falar de lá para nós aqui. Eu sei que o senhor está em Londres. O general Santos Cruz, eu ainda não vi entrar aí, mas eu presumo que já esteja conosco. O senador Tasso Gereissati já está conosco, o prefeito João Campos está conosco e o governador Tarso Genro. E nós temos também um hábito, professor, de admitir pré-inscrições, pessoas que têm interesse no tema
e que se vão se manifestar, então, na sequência dos debatedores. Então, hoje nós temos o Beto Veríssimo, que é o grande responsável, líder do projeto Amazônia 2030, o Marco Rüdiger, que é professor e pesquisador da GV, o senador Cristóvão Buarque, o nosso Pedro Doria, o senador Roberto Freire, o Mauro Dutra, o Hussein Kalu, que deve estar em Harvard agora, e o Milton Seligman ficou no stand-by, que depois ele decide se vai falar ou não. Pessoal, para fazer colocar todo mundo na mesma página aqui sobre o ministro Durão Barroso. Então, o ministro, vocês sabem, ele foi o primeiro ministro que costurou as eleições de 2002, as condições para que o PSD alcançasse a maioria no parlamento, maioria relativa. Depois disso, ele compôs uma coligação pós-eleitoral com o CDS-PP, que alcançou a maioria absoluta, que lhe permitiu governar com estabilidade. O presidente português na época era do PS, estamos falando aqui de esforços consensuais. O presidente, então, na época em que o professor Barroso foi primeiro-ministro, era do PS, oposição a ele. Mas em 2004, quando o professor Barroso sai do governo português para ser indicado à Comunidade Europeia, o governo português retirou sua candidatura do PS e o indicou, e ele foi eleito com unanimidade pelos 25 líderes dos Estados-membros. Na Comunidade Europeia, que foi criada em 57, mas efetivada como União Europeia em 1993, o professor Barroso foi o mais longevo presidente. Ficou de 2004 a 2014. Um terço da vida da União Europeia, ele foi o comissário europeu, o principal líder executivo da comunidade. Em janeiro desse ano, como o professor mencionou antes, ele assumiu uma função que é absolutamente estratégica, relevante e prestigiosa, que é a presença da Gavi, a Aliança pela Vacina. Essa é uma PPP fundada pelo Bill Gates em 2020 e tem como membros a OMS e diversos países desenvolvidos. A Gavi gere o maior programa de vacinação do mundo e é responsável pela operacionalização da COVAX, que todos nós conhecemos. O novo ciclo de doações da Gavi no período 21 a 26 vai dobrar o tamanho do programa. Bom, e o professor Durão Barroso é também o presidente do Conselho Internacional da Goldman Sachs. Então, eu queria, feita essa apresentação, eu queria pedir que o nosso colega, também já referido pelo professor Barroso, que teve essa gentileza, esse desprendimento de ir a Portugal encontrar o professor para fazer-lhe o convite de que estivesse aqui conosco hoje, o Paulo Della Mora, para que ele endereçasse a questão do nosso encontro hoje. Paulo, ajuda aí, por favor. Bom, obrigado, boa tarde, boa noite, professor. Primeiro, obrigado, Zeca, pela oportunidade. Eu sou um membro do Derrubando Muros e aí procurando contribuir, como o professor já referiu. Eu tive a oportunidade de ir a Lisboa em outubro e conversei com o Zeca, e vou explicar um pouco aqui para dar o tom do encontro, qual foi, vamos dizer assim, a moldura do convite, né? A moldura do convite feita foi um diagnóstico, né, que eu acho que é compartilhado pelo Zeca, certamente, imagino pela maioria do Derrubando Muros, que a gente vai passar um período, independente do resultado das eleições, independente de quem ganhe, excluindo, obviamente, quando eu digo independente, é tirando essa força antipolítica que está no poder hoje, né? A força obscurantista e tal, mas fora qualquer outro candidato, a gente vai precisar ter um acordo de governabilidade, né? Até para, vamos dizer assim, conter a influência aí dessa força antipolítica, negacionista, que a gente está vendo como proxy nos Estados Unidos, que apesar de ter perdido a eleição, o ex-presidente americano continua com a força. Isso é ruim para a governabilidade do país, né? O país já é complexo, o Brasil, imagine com a força dessa atuando como um imã ao contrário na convergência do interesse. Então, eu citei para o Zeca, né? Quer dizer, quem é do mundo, quem é que poderia ajudar a gente? E aí, pegando várias opções, o professor tem uma condição única, que é pela, obviamente, por tudo isso que o Zeca já falou, pela experiência de costurar alianças onde existe muita mágoa. Se a gente acha que tem mágoa no Brasil, imagine na União Europeia, né, que você tem França, Alemanha. Então, e, além disso, ele tem esse conhecimento e esse bem-querer com o Brasil. O professor não falou, mas o avô dele foi proprietário do primeiro shopping no Rio de Janeiro. Então, ele tem o bem-querer, o conhecimento, como eu falei, a casa dele parece uma embaixada do Brasil. Então, quando você vai fazendo, talvez, a mesma seleção que a Gavi fez para escolher o chairman, a gente fez para escolher quem poderia ser o nosso
o nosso, vamos dizer assim, tutor do ponto de vista de costurando e convergindo alianças. O nome do professor aparece como, sem dúvida, um nome que precisaria ser conversado. Então, eu fiz o convite para ele, dentro dessa ideia, quer dizer, de falar aqui como é que se costura alianças dentro desse ambiente complexo. Primeiro vem a agenda ou primeiro vem o acordo de governabilidade? Conversamos 2 horas, ele é um político que eu diria que é uma mistura de Eduardo Campos, que faleceu, o Eduardo Campos, que é pai do João Campos, e de Fernando Henrique, ao mesmo tempo acadêmico, mas ao mesmo tempo um prático político. E fiz o convite, falei com o Zé, que ele aceitou, e estamos aqui para usá-lo à experiência como um nosso tutor. A ideia é essa. Obrigado, Zé. Obrigado, Paulo. Obrigado, muito professor. Muito obrigado, Paulo. Professor, então, só para lhe passando a palavra, lhe sugerir, então, que o senhor fizesse uma primeira intervenção, 15 minutos, mas fique à vontade. Depois disso, nossos debatedores vão comentar. Eu já sei que o ministro Kassab tem um compromisso, então ele vai ser o primeiro. E aí, na sequência, nós seguimos com os nossos debatedores e vamos voltando ao senhor para os comentários. Ao encerrar esse ciclo, entram os perguntadores. Então, o palco é seu, por favor. Em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite. Zeca, vamos fazer isto sem qualquer protocolo. Zeca, muito obrigado pelas suas palavras de apresentação. Muito obrigado também ao Paulo Della Nora. Tive muito gosto em recebê-lo na minha casa em Lisboa. Eu agora estou a falar com vocês de Londres, onde estou profissionalmente. E queria dizer-vos o seguinte em primeiro lugar. Aprendi com António Carlos Jobim, o Brasil não é para principiantes. Portanto, eu não vou falar do Brasil e se vocês sabem melhor do que eu. Eu vou falar da minha experiência, vou partilhar alguma experiência e depois vocês verão aquilo que pode ter interesse ou não ter interesse para o vosso caso. Mas eu queria, de qualquer maneira, dar uma palavra de simpatia e de apoio à vossa ideia de derrubando muros. Aliás, o nome é muito bonito. Derrubando muros, porque eu acho importante ter gente da sociedade civil, não ser só de cima para baixo, mas serem a sociedade civil, gente competente, gente cientista, gente da mídia, gente da universidade, gente da sociedade, da organização, que pensa no país e que procura dar soluções atravessando ou ultrapassando fronteiras partidárias ou dos partidos. Acho que isso é muito importante. Estive a ler o vosso manifesto, o vosso programa, e parece muito interessante. E só posso felicitar-vos e dizer que para mim é também uma honra estar com um grupo tão diversificado e de alguns nomes tão prestigiados na vida pública do Brasil. Alguns dos nomes eu conheço. São pessoas, aliás, que já estão há muito tempo na vida pública do Brasil. Eu conheço esses nomes e por isso só queria dizer que estou muito honrado de participar neste vosso acontecimento. A minha experiência, essencialmente, como foi dito, é de governação a nível nacional, europeu e internacional. Fui mais de 30 anos na política portuguesa. Fui ministro das Relações Exteriores, fui primeiro-ministro, que é o chefe do governo, que em Portugal é de facto onde está o poder. O presidente da República também é importante, mas onde está o poder é no governo. Temos uma base parlamentar. Mas depois fui para a Comissão Europeia porque era muito importante para Portugal estar à frente da União Europeia. Nunca tinha acontecido haver um país dito da periferia à frente da União Europeia. Até agora só foram os países do centro, os países fundadores da União Europeia. A União Europeia, a Comunidade Europeia, como se dizia na altura, foi fundada em 57 por 6 países. A Alemanha e a França, mais a Itália, mais os 3 países do Benelux, Bélgica, Holanda e Luxemburgo. A ideia era evitar guerras, evitar que houvesse mais guerras, porque vocês sabem, a história da Europa foi sempre uma história de guerras. As piores guerras da história da humanidade aconteceram na Europa, nomeadamente a Primeira Guerra, que matou mais gente do que todas as guerras existentes desde que há memória, e a Segunda Grande Guerra Mundial, que matou 7 vezes mais gente que a Primeira Guerra.
Foram guerras europeias que depois envolveram outros, envolveram os Estados Unidos, envolveram o Japão, mas foram guerras, ao fim e ao cabo, europeias. E para acabar com as guerras, houve alguns homens e grandes estadistas que tiveram a ideia de fazer uma integração europeia baseada num princípio da supranacionalidade, isto é, devia haver poderes acima dos governos para gerir em conjunto algumas coisas em comum. E a verdade é que depois passámos de 6 para 9, para 10, para 12, foi nessa altura que Portugal e Espanha entraram, foi em 1976, eu já estava no governo em Portugal como secretário de Estado, que é o número 2 dos negócios estrangeiros, das relações exteriores, e depois passámos de 12 para 15, de 15 para 25, foi quando eu fiquei como presidente da comissão, em 2004, passámos de 15 para 25, depois para 28, com o Reino Unido, e depois o Reino Unido saiu, o Brexit, agora somos 27 países. Bom, porquê é que eu estou a falar nisto? Estou a falar nisto porque na Comissão Europeia, que eu presidi durante 2 mandatos, durante 10 anos, nós reuníamos todas as quartas-feiras e tínhamos que tomar decisões. A Comissão Europeia é uma espécie de governo da União Europeia. É quem faz as propostas. Depois elas têm de ser aprovadas pelos países e pelo Parlamento Europeu, que é diretamente eleito. Mas quem faz as propostas, quem tem o monopólio de iniciativa, é a Comissão Europeia. E a Comissão Europeia, éramos na altura 28. Ora, pois bem, eu quero dizer-vos que em 10 anos só houve 2 ou 3 votos. Normalmente fazíamos tudo por consenso, por compromisso. A palavra compromisso em português, que é uma bela língua, mas também em outras línguas europeias, é uma palavra ambígua, porque é uma palavra que mostra a ideia de consenso, mas também mostra a ideia de transigência, de que estamos a aceitar coisas. Bom, mas é o segredo da União Europeia. O segredo é, não pode haver ninguém que imponha a sua vontade aos outros. Tem de haver um encontro no meio. A França e a Alemanha são mais... E a Inglaterra, quando estava na União Europeia, claro que são maiores do que a Espanha ou do que Portugal. Portugal é maior do que Malta ou do que Chipre. Bom, mas nós somos 27 ou 28 países. Temos de encontrar um compromisso. Portanto, esta ideia de compromisso, a ideia de que não há a winner takes all, de que não há alguém que ganha tudo, de que estamos prontos a dar uma parte daquilo que queremos para aceitar uma coisa que é para o bem comum, esta ideia é uma ideia fundamental em política. E eu tenho muito orgulho, porque na União Europeia, que eu presidi a Comissão Europeia, nós tínhamos as 3 grandes forças políticas europeias. E agora, como em inglês se diz full disclosure, como total transparência, eu sou do PSD, que em Portugal é um partido que talvez pudéssemos qualificar como centro-direita. Em Portugal há 4 grandes partidos desde a democracia. O Partido Socialista, que é centro-esquerda, o Partido Social-Democrata, que é centro-direita, são os 2 partidos que estão sempre no governo, e depois havia o Partido Comunista, que foi um partido que esteve underground, que era um partido que é mais antigo em Portugal, que era reprimido pela ditadura, a ditadura de tipo fascizante que a gente teve em Portugal até 1974, e depois tivemos um pequeno partido à direita chamado CDS, um partido democrata cristão, e agora recentemente há mais alguns partidos. Há o Bloco de Esquerda, que é um partido que vem da esquerda, mas com ideias mais modernas nas questões de género, nas questões de ambiente, mas vem da extrema esquerda marxista, leninista, maoísta, trotskista, mas que agora fazem parte de um grupo que apoia o atual governo, a Bloco de Esquerda, e temos uma certa direita, mais à direita, que está também a surgir, a Iniciativa Liberal, e um partido chamado Chega, que tem um discurso algo xenófobo, mas são forças minoritárias. As 2 grandes forças políticas são o Partido Social-Democrata, que é o meu partido, e o Partido Socialista. Bom,
Eu fui eleito, o meu partido foi o que teve mais votos, e eu, obviamente, tive 41% dos votos, mais ou menos. Isso não dava para formar governo, e aliei-me com um pequeno partido mais à direita chamado CDS, Partido Popular. E fizemos uma aliança, uma coalizão, como vocês dizem, uma coligação, e tivemos um governo estável. Só que depois eu tive o convite dos meus colegas da União Europeia, aos outros chefes do Estado, os chefes de governo, para eu ser presidente da Comissão Europeia. Na altura era o Chirac, era o Schröder, era o Blair, a Angela Merkel estava na oposição, mas eles pediram para eu ser o presidente porque era preciso alguém que fizesse os compromissos, fizesse o consenso. E aparentemente o meu nome fazia consenso. Então eu saí de Portugal e fui para Bruxelas e estive lá 10 anos a presidir à Comissão Europeia. E aí tinha, na Comissão Europeia, havia primeiros ministros, antigos primeiros ministros, havia ministros das Relações Exteriores, ministros das Finanças, bom, dos 28 países, quer dizer, éramos 25, mas depois ficámos a 28, porque entraram mais alguns, entrou a Bulgária, a Roménia e a Croácia. Bom, e então, esses países, nessa Comissão Europeia, havia, ao fim e ao cabo, três grandes forças políticas. A minha força política, em termos de famílias políticas europeias, a minha força política, que se chama... Fechou o microfone, professor. Professor, só um minuto. Travou o microfone aí, por favor. Se eu puder abrir. Desculpa. Estão me ouvindo agora bem? Sim, perfeito. Peço desculpa, foi um problema. Não. Eu estava dizendo que na União Europeia, na Comissão Europeia, há três grandes famílias políticas. O Partido Popular, havia na altura, o Partido Popular Europeu, que é o meu partido, em termos de família política europeia, que tem partidos democratas cristãos, mas tem também partidos como o meu, que são partidos... Ixi. Sou um homem do centro, sou um centrista reformista, ou reformador. É aí que eu me posiciono. Com respeito por todos, da direita à esquerda, mas eu sou do centro reformador. Bom, e temos partidos... É o PPE, que é o maior partido europeu, no Parlamento Europeu, mas há também os socialistas, sociais-democratas, e havia também os liberais. Os liberais. Bom, e a verdade é que durante 10 anos à frente da União Europeia, nós não tivemos praticamente nenhuma votação, porque eu tentava sempre o compromisso. Tentava, porque eu quis evitar que houvesse uma divisão entre os partidos novos, os países mais novos e os países mais antigos. Entre os países do centro e os países da periferia, entre os países ricos e os países menos ricos. Bom, e conseguimos isso. Bom, e aí tenho algum orgulho nisso. Bom, estou a dar este exemplo porquê? Porque eu acho que é fundamental assumir como positiva a ideia de cultura de compromisso, a ideia de consenso, que não é ser uma direita menos, não é ser uma esquerda menos. Não é ser menos, é ser mais. Bom, e aqui eu volto para o meu ponto preferido, que é o centro. Pode o centro ser um centro vital, vitalizante, voluntarista, um centro com vontade, ou o centro tem de ser sempre algo menos, algo mais fraco? Vocês conhecem, que tenho a certeza, aquele grande poema de um poeta irlandês, William Yeats, que dizia, chama-se The Second Coming, em 1919, ele diz assim, eu vou dizer em inglês, "Things fall apart, the center cannot hold. The best lack all conviction, while the worst are full of passionate intensity." Traduzindo mais ou menos, as coisas estão todas a cair, estão todas caindo. O centro já não aguenta. Os melhores aos melhores falta toda a convicção. Enquanto que os piores estão cheios de paixão e de intensidade. Eu acho que esta ideia deste poema de 1919 é muito interessante, porque mostra um pouco o que está passando hoje em algumas partes das nossas democracias. Ou seja, os extremos estão cheios de intensidade.
são eles que têm a iniciativa, são eles que têm a força, a extrema-esquerda ou a extrema-direita. E o centro parece ter falta de convicção. Eu sou a favor de um centro forte, estou a favor de um centro com convicção. Acho que é muito importante que a moderação seja um valor em política. Aliás, de acordo com a doutrina clássica dos gregos, da prudência, da moderação, do bom senso, do justo equilíbrio. Eu acho que isto é um valor em si próprio. Bom, mas hoje é difícil. E também é difícil na Europa. Eu estive há duas semanas, tive um jantar de despedida da minha querida amiga Angela Merkel, na Alemanha. Ela convidou-me para um jantar a sós. Temos 3 horas, mais de 3 horas, aliás, sozinhos, com algum bom vinho francês, o que mostra que a aliança franco-alemã continua. Era um vinho de 2005, que foi um Bordeaux, porque foi o ano em que ela foi para a chanceler. Tivemos a falar disso. A Alemanha até agora estava com uma grande coligação, Große Koalition, como eles dizem em alemão, que é o partido dela mais os socialistas, sociais-democratas. Agora vão ser 3 partidos, os sociais-democratas, mais os verdes, mais os liberais. A Holanda tem 19 partidos no Parlamento. O meu amigo Mark Rutte não consegue formar governo. Eu estive também com o Mario Draghi, que é o presidente, que é o primeiro-ministro de Itália, e que eu conheço muito bem quando ele era presidente do Banco Central Europeu. Estive com ele agora antes do G20, porque a Itália tem a presidência rotatória do G20 e vem em Roma, no gabinete dele. O Mário Draghi é muito, está tendo um grande sucesso, um grande êxito, mas o Mário Draghi não foi eleito. O que se passa é que é uma espécie de governo tecnocrático, porque os partidos da direita, mais à direita mesmo, alguns muito à direita, não conseguem deitar abaixo o Mário Draghi porque ele tem muito apoio popular. Portanto, a questão é esta: somos capazes ou não, seja com coligações ou coalizões, acho que é como vocês dizem no Brasil, coligações, seja pela força dos líderes, o que fez o Macron em França, seja de que maneira for, somos capazes de ter um centro, evitar coisas loucas que estão passando no mundo, que é extrema-direita ou extrema-esquerda. E porquê que isso está passando no mundo? Eu acho que ainda, por duas razões fundamentais, pelo menos na Europa. Na Europa estamos ainda vivendo alguns efeitos de sequência da crise financeira de 2008 e os anos seguintes, em que houve muitos problemas do ponto de vista social. E então o que é que se passa? Passa-se que os eleitores de esquerda tradicionais não confiam mais nos partidos de esquerda tradicional, nos centro-esquerda, e vão para soluções mais radicais. E também há uma crise de identidade, há uma política cultural, há as chamadas cultural wars, por causa, sobretudo, da imigração, em alguns países europeus, onde está a chegar muita gente da África, muita gente do Médio Oriente, o Oriente Médio, muita gente muçulmana e tal. E então está a haver uma espécie de resistência nacional contra aquilo que vem de fora. Portanto, já não é só a dimensão tradicional da política que a gente conhece, dos livros, mas da experiência esquerda-direita, também já não é só aquela dimensão que havia também de uma esquerda mais moderna, uma direita mais moderna, uma esquerda mais antiga, havia uma esquerda liberal e há uma esquerda coletivista mais anticomunista, havia uma direita liberal mais aberta e uma direita conservadora, reacionária. Já não é só estas duas dimensões, esquerda-direita e mais modernidade ou menos modernidade, é também a dimensão abertura ou fechamento em relação ao mundo, nacionalismo ou cosmopolitismo. E é daí que vem o populismo. O populismo é a grande simplificação. São les grands simplificateurs em francês. Querem simplificar tudo, querem transformar coisas complexas em coisas pretensamente simples. E é por isso que é necessário, eu penso, em relação a estes movimentos, sejam eles populistas, nacionalistas, xenófobos, chauvinistas, é necessário que as forças moderadas, de centro-esquerda, de centro-direita, de centro, se unam e consigam formar as suas coligações,
seja através do compromisso, seja através da liderança. Eu acho que a liderança, o leadership, é fundamental. Porque hoje em dia, com a social media, com as redes sociais, é mais importante que nunca ter líderes que são capazes de transmitir com autenticidade a sua mensagem. E, portanto, isto era só para introduzir o debate. Eu sei que eu podia estar falando muito tempo, mas não quero tomar muito o vosso tempo, mas queria dizer-vos onde é que eu estou. A minha confiança, porque eu sou democrata, eu lembro-me quando o meu país não era democracia, foi quando eu tinha 18 anos. Portugal era uma ditadura. Portugal teve 48 anos de ditadura, o Brasil também teve. E em 1974 caiu o regime, caiu a ditadura. E depois houve uma revolução, que foi, aliás, a Revolução dos Escravos, que foi muito pacífica, e tivemos democracia. Bom, eu sou a favor da democracia, totalmente a favor da... Sou radicalmente democrata. Ora, uma pessoa que é radicalmente democrata tem que ter confiança no povo. Não pode dizer que a culpa é do povo. Não pode dizer aquela célebre frase de Brecht, vamos mudar de povo. Não vamos mudar de povo, este é o nosso povo. Agora, temos é de ter líderes que tenham a inteligência, a sensibilidade, o bom senso de construir plataformas, equilíbrios, e em que o centro não seja visto como algo que seja menos, mas que seja algo que seja mais, e em que seja capaz de unir, de congregar, de reunir as pessoas, no caso de uma política nacional, em volta do país, que é, é a nossa primeira comunidade. Embora eu sou patriota, eu amo o meu país, mas também sou europeu. Sou cidadão da União Europeia e também sou um cidadão do mundo. Acho que não há contradição nenhuma entre defendermos o interesse nacional, o interesse europeu, neste caso, ou vosso no outro lado, ou o interesse mundial, a humanidade. Porque é por isso que estou na Gavi, como disse o Zeca, que é a Global Alliance for Vaccines, que é a Aliança para as Vacinas, porque eu acho que é importante trabalhar para a humanidade. Mas não é aquela humanidade. Vocês sabem, no Dostoiévski, naquele livro dos Irmãos Karamazov, há lá uma personagem que diz: o meu pai gostava, amava a humanidade em geral, mas detestava cada indivíduo em particular. Não é a humanidade em geral. É cada homem, cada mulher, cada criança. É cada pessoa. O mais importante na política não é o Estado. O Estado é uma criação artificial. Já houve tempo em que não havia Estado. Vai haver e vai deixar de haver. Não é o Estado, não é a ideologia, não é o regime. O mais importante é a pessoa. A pessoa humana, cada pessoa. Um homem, uma mulher, uma criança. Mas não é uma ideia abstrata. E temos é de pôr o Estado, a política, os partidos, a ideologia ao serviço das pessoas. E é isto que eu acho que é fundamental. E na Europa nós temos conseguido, apesar de tudo que há, que não é bom, porque eu não estou a querer dizer que seja tudo perfeito, temos conseguido alguma cultura de compromisso. E quando pensamos na terrível história de guerras da Europa, e que agora, pelo menos desde a criação da Comunidade Europeia, nos anos 50 do século passado, nunca mais houve guerra, eu fui receber, em nome da União Europeia, eu recebi o Prémio Nobel da Paz, em 2012, em Oslo, na Noruega. Era essa a ideia, é que tornámos a guerra impossível e impensável. Esta é uma ideia que tem de ser vista como a ideia de força, a ideia de compromisso, a ideia de consenso, seja ela na defesa do interesse nacional, como é que será no caso no Brasil, seja no interesse europeu ou no interesse mundial mais geral. Já falei demais, tempo demais, e muito obrigado pela vossa paciência. Não poderia ter sido melhor aplicado esse tempo, professor, posso lhe assegurar. Bom, eu queria aproveitar só antes de passar a palavra para o ministro Kassab para registrar aqui as presenças dos nossos convidados. Como era uma reunião atípica, não tinha por que a gente fazer isso restrito aos nossos membros do grupo, então nós convidamos, eu queria dizer que o Armínio Fraga, nosso notável economista, está aqui conosco para nos honrar, o André Lara Rezende, o Nelson Sirotsky, o Pedro Wonchowski foram meus convidados. A Priscila Cruz convidou e estavam aqui conosco o Olavo Nogueira, que é o diretor executivo do Todos pela Educação, o Gabriel Correia, que também é a líder da área técnica do Todos pela Educação. O Fábio Barbosa, convidado do Yakov Sarkovas, que é nosso colega também do grupo. O Eduardo Wurzman trouxe aqui o Alexandre Wurzman e a Bianca Oriemo. O Orlando Tomé convidou o Marcos Cavalcante, que é o coordenador do Centro de Referência em Inteligência Empresarial da COP, da UFRJ. O Paulo Della Moura
convidou o Francisco Cunha, Alexandre Rosa, Antônio Queiroz, Fernando Dueri e o Rafael Dantas. Ricardo Rangel convidou o Gledson Machado e o Camilo Siqueira, são presidente e diretor da Fundação Planetário. E o Vitor Knejnik trouxe o clã inteiro dos Knejnik, João Knejnik, Celso Knejnik, Arnaldo Knejnik e o seu talentoso sócio Nelson Botelho. Ministro Kassab, comente por gentileza, eu fiquei muito, muito curioso, porque acho que o endereçamento feito pelo professor tem muito a ver com o perfil das representações democráticas que nós temos hoje aqui conosco, e começando pelo senhor. Está aí o ministro? Alguém obrigado. Pode me ajudar? Ah, obrigado. Obrigado, obrigado, Zeca. Só corrigindo, eu já estou de volta ao Brasil. Eu vou ficar um tempinho acompanhando os colegas, mas em algum momento eu vou ter que sair e justifico a minha saída já e peço desculpas. Quero dizer para o ministro Barroso, Duran Barroso, que o que está representado aqui hoje é o que há de melhor no Brasil, na vida pública e na vida privada. Pessoas com alto espírito público, pessoas bem-sucedidas, pessoas que querem o melhor para o Brasil. Ao citar aqueles que estão do outro lado do balcão comigo, como o querido Tasso Gereissati, Tarso Genro, João Campos, Roberto Freire, eu queria cumprimentar todos os presentes e dizer, ministro, que o senhor citou algumas expressões, mas no Brasil o que precisamos nesse momento é a palavra desprendimento. É fundamental que as pessoas se unam, começam a debater as suas ideias, as suas convicções, e partindo de uma premissa. O que nós queremos afastar? É muito mais fácil unir pessoas, unir partidos, unir projetos, quando nós sabemos o que não queremos. E é evidente que nós não queremos aqueles que querem acabar com a nossa democracia, nós não queremos aqueles que querem acabar com a liberdade de imprensa, nós não queremos aqueles que estão atrapalhando o nosso desenvolvimento. O Brasil vive hoje uma situação bastante difícil, um governo que ameaça, um governo que aparelha, como nunca um governo aparelhou no nosso Brasil, talvez nem na ditadura que recentemente aqui o senhor ministro Barroso se referiu, e, portanto, cabe não apenas nós, mas muitos outros que não estão aqui hoje, mas pensam como nós, a enxergar onde podemos caminhar junto para que a gente possa afastar esses perigos. O Brasil vive um perigo. E temos pessoas muito capacitadas, com muitas experiências, que são referência para todos nós da vida pública, como aqui tem dois deles, que têm um pouquinho mais de experiência que todos nós, o Tasso Gereissati, Tarso Genro, e outros jovens que estão chegando com muita vontade e que nós temos plena convicção que tem um futuro muito promissor, como é o nosso prefeito de Recife, João Campos. Então, iniciativas como essa podem nos levar a construir consensos que, em diversas oportunidades, o senhor mencionou aí nas suas palavras. Nós precisamos de consensos. Eu diria que, procurando entender um pouco as suas explicações, voltando para a ideologia, no mundo das redes sociais, aqueles que defendem posições extremadas ou que são extremistas, eles têm muito mais facilidade de repercussão nas redes sociais, porque eles são muito mais intensos. O centro é mais acomodado, o centro é mais conciliador, o centro pode passar nesse mundo de redes sociais a percepção que ele é inerte. Mas não, eu tenho plena convicção que o centro, centro-esquerda, centro-direita, o que eles precisam é ter mais protagonismo, mais capacidade de comunicação nesse mundo de rede social, porque senão nós vamos continuar perdendo o espaço para aqueles que têm a posição extremada. E eu e o partido que eu tenho a honra de presidir estão entre aqueles que querem caminhar na construção desse consenso. Derrubando muros é uma expressão muito apropriada para todos aqueles que enxergam que o Brasil corre perigo. Essas são as minhas considerações iniciais, são muitos que vão usar a palavra, Zeca,
vou continuar acompanhando por um tempo, mas eu fico muito feliz de ter a oportunidade de ouvir e participar dessa conferência com o ministro Durão Barroso, que realmente tem uma história em Portugal, uma história na comunidade europeia de construção de consenso, que é o que mais precisamos do Brasil nesse momento para afastar tudo aquilo que nos ameaça. Parabéns a todos e muito obrigado, Milton, pela lembrança aí da minha participação nesse momento. Um abraço, Zeca. Vou continuar com vocês um tempo aqui. Muito obrigado, ministro Barroso. Obrigado. Muito bom, ministro, a sua participação. Nós sabemos que a sua agenda está super concorrida. Muito obrigado pelo seu prestigiamento. Bom, eu vou passar... Eu tinha feito uma brincadeira interna, viu, ministro Kassab, de que nós anunciaríamos da direita para a esquerda, mas não é muito justo a gente ficar lhe colocando assim nessa posição. Então, mas nós vamos seguir, então. Eu vou pedir que o senador Tasso Gereissati seja o próximo a comentar. Boa tarde a todos. Ministro Durão Barroso, é uma honra ouvi-lo, tê-lo como palestrante nesse momento, nesse encontro promovido pelo Derrubando Muros. Queria saudar a todos vocês aí, aos políticos presentes aqui, ao Kassab, Tasso Genro, Seligman, não sei se tem mais... Agora o general Cruz também é político, eu vi que ele se lançou candidato, então bem-vindo à categoria, à nossa categoria. Eu ouço com certa inveja quando o ministro Durão Barroso explica os partidos na Europa. Partido tal tem uma tendência, é socialista, partido tal é socialista com uma visão marxista, ou com outro com a visão leninista, direita conservadora, outra direita liberal, etc. Eu acho que nós vivemos, em função de várias coisas aqui, eu que estou no parlamento nesse momento, um parlamento sem cara, muito pouco reconhecimento dos partidos através das suas siglas, o que eles representam em termos de ideias, ideais, programas para o país. Não vou citar nomes, mas se eu citar 10 partidos que estão aí no parlamento brasileiro, seja na Câmara, seja no Senado, dificilmente vocês vão identificar o que é que eles representam, com tanta clareza quanto o ministro Durão Barroso falou dos partidos europeus. Na verdade, hoje, o domínio do parlamento, em função desta falta de consistência ideológica ou programática dos partidos, é a maioria de centro, aliás, de centrão, que não tem nada a ver, e aí entra o primeiro ensinamento do ministro Durão Barroso sobre o Brasil, que o Brasil não é para principiantes. O centrão não tem nada a ver com o centro que o senhor idealiza, como aquela convergência que se deve ir. O centrão tem a ver, pura e simplesmente, com fisiologia. É aqueles que se juntam numa negociação independente, na maioria das vezes, com exceções, claro, independente da maioria dos partidos, eu reconheço que tem exceções, se juntam através de interesses específicos, de cargos, de emendas, enfim, de vantagens ao governo ou contra o governo quando tem esses interesses não satisfeitos. E é assim que se faz maioria aqui no Brasil, dentro do parlamento, dentro do Congresso, e é assim que se hoje faz e se aprova ou não aprova, ou dá um rumo a determinada linha, ou não. Agora, o mais curioso é que isso está sendo feito num governo que veio justamente, chegou ao poder com o discurso da antipolítica.
contra o político, contra os políticos, contra a política tradicional, e que seria um governo sem política. Muitos estranham que esse governo sem política tenha sido devorado por esse chamado Centrão. Mas um político, o governo sem político, evidentemente, é um governo com tendência autoritária, porque aquele governo que pretende ser um governo sem política, não há saída fora da política, não há saída para a democracia sem a política. Então, nós estamos vivendo um momento dificílimo em que existem extremismos aqui e ódios absolutamente novos, e que não é mais tanto de direita e de esquerda. Evidente que sempre existe a extrema esquerda, aqueles extremistas de esquerda, e os extremistas de direita. Mas aqui nós temos hoje os vacinistas contra os negacionistas. E é uma guerra de internet, é uma guerra interna, os dois grupos se odeiam, se xingam de todas as maneiras. Nós temos os lavajatistas contra os antilavajatistas, que são outros grupos que se... E não tem nada a ver com ideologia de direita e esquerda, você encontra dos dois lados. Você tem o nacionalismo contra o globalismo. Também, normalmente, hoje, o nacionalismo, que já foi uma bandeira de esquerda, absolutamente ligado à direita. Enfim, e há uma completa fragmentação desse centro em função desses paradoxos internos desse centro. Portanto, nós estamos vivendo um momento que, a meu ver, muito importante da nossa história, porque dentro dessa falta de entendimento e, principalmente, de partidos políticos com a clara visão de mundo, projeto de mundo, partidos políticos absolutamente sem nenhuma face, isso é um limite perigoso para algum tipo de autoritarismo. Então, eu considero as eleições do ano que vem fundamentais para a nossa história, fundamentais. O ex-ministro, meu amigo Kassab, falou aqui que fundamental vai ser uma palavra chamada desprendimento. Nós vamos precisar ter, da agora em diante, essa palavra chamada desprendimento. E que todas essas correntes que estão aí se colocando na disputa eleitoral tenham o desprendimento necessário para entender que, acima dos projetos de cada um, o pessoal, existe o futuro próximo do nosso país. Não só o futuro de médio e longo prazo, mas o futuro próximo do nosso país. É uma tarefa muito difícil. É muito diferente desta relação clara que o Durão Barroso explanou aqui sobre a política, sobre o cenário europeu. E eu diria que a única coisa que hoje acho que é um consenso é a questão da vacina versus não vacina, porque isso também é um consenso mundial, ou seja, desculpe, é um dissenso mundial, porque, para minha grande surpresa, vejo países como Áustria, mesmo a Alemanha, Estados Unidos é o exemplo mais clássico disso, uma população com alto nível de escolaridade, a população altamente esclarecida, alto nível de renda e absolutamente negacionista em relação à vacina. Vejo também o mundo, e eu não sabia que o senhor é presidente de uma organização pela vacina no mundo inteiro, mas um mundo também descolado da realidade, quando não é capaz de perceber com tanta informação, com tanta ciência, que sem a vacinação global
Não existe fim de uma pandemia com essa gravidade, com esse nível de contágio. Enfim, encontrar o consenso neste momento no nosso país, se nós tivermos desprendimento e dermos um pouco de organização nesse quadro político partidário brasileiro, eu não vejo maior dificuldade, embora pareça simples, não pareça, vejo maior dificuldade de que se chegue ao centro. Entre a extrema esquerda e a extrema direita, existe enorme afinidade na esquerda moderada, na minha esquerda, e mesmo na direita moderada. E já tivemos no passado, concretamente, de realizar esses acordos, esses pactos, que mais do que nunca o Brasil vai precisar nesse próximo ano. Muito obrigado, Zé. Muito obrigado, senador. Muito obrigado mesmo. Bom, eu vou chamar pela ordem, então, porque estava inscrito antes, eu não tinha, está com o nome de Carlos Cruz aqui, o nosso ministro-general Santos Cruz. Ok, agora eu liguei o microfone. Boa tarde, muito obrigado pelo convite, participar dessa conversa com pessoas tão seletas, aí, tão experientes na política nacional. Eu tenho a nítida percepção, eu tenho a convicção clara de que nós estamos vivendo um momento de uma sociedade doente. Houve as atitudes populistas, elas investiram no fanatismo, né? O governo sempre tem uma vantagem muito grande nesse investimento no fanatismo. A internet passou a ser usada desde a campanha de 2018 numa campanha política permanente, não é bem ideológica, não, ela é populista a 100%. Isso aí evoluiu com fanatismo. O fanatismo, ele se alimenta dele mesmo, ele não permite nenhuma análise. E do fanatismo passou para a doença. A gente já está num passo à frente do fanatismo hoje, já está na doença. Uma doença que desenvolveu nas pessoas, em algumas pessoas, muitas delas, um moralismo absurdo de julgar as outras pessoas pela sua preferência política, pela sua opção política. Eu, como a minha cultura vem da 47 anos na vida militar, eu acredito que qualquer problema grave a gente só consegue vencer unido. O país só consegue vencer unido, seja o combate à corrupção, seja a pandemia, né? Pandemia, agora o problema da desigualdade social. Isso aí nós só vamos conseguir vencer se a gente conseguir unir o país, né? Outra coisa é que a gente se afastou assim absurdamente de qualquer fundamento democrático. A nossa regressão nos últimos tempos tem sido muito, muito forte, porque a democracia é o aperfeiçoamento das instituições, é o aperfeiçoamento permanente. E nós estamos vivendo uma fase, não é mais nem de desmoralização das instituições, nós já estamos agora no último estágio, que é o aparelhamento das instituições. Então, é a cartilha do autoritarismo, do absolutismo, né? Vem lá do bolchevismo, do maoísmo, do stalinismo, todos os ismos aí, chegando hoje até o nosso ismo aqui. Então, que é a divisão social para manipulação da informação da sociedade, que é o investimento na pessoa, né? Criando os seus mitos, né? Hoje nós temos até um mito. Então, é onde as coisas não têm discussão, é onde o comportamento é de seita. Então, nós estamos numa sociedade doente, onde o desrespeito se tornou normalidade, onde eu posso xingar uma mulher jornalista, um homem jornalista, não gostei da cara dele, achei ele com um jeito que eu condeno e eu falo, né? Onde eu pego e trato a referência a um ministro de um tribunal, eu me refiro com palavrão qualquer. Então, isso aí, chegando o assassinato de reputações, ninguém mais discute ideias no Brasil.
Não se discute mais ideias, é só ataques pessoais, é só assassinato de reputações, assim, uma fabricação, uma indústria de notícias falsas, de desinformação, de meias-verdades. Então, tudo aquilo que era considerado até uma subversão da sociedade, hoje é a ferramenta principal que estimula aí essa divisão social nossa. Então, tem que mudar esses parâmetros, né? Esses parâmetros precisam mudar. A nossa política está toda baseada hoje no dinheiro público e nos benefícios pessoais. São dois parâmetros que muitos políticos que estão aí, inclusive o governo, está acostumado com esses dois parâmetros. Os parâmetros de negociação política precisam ser modificados. Não pode ser só acesso a dinheiro público através de emendas, né, que a gente está vendo, manobras orçamentárias. E antigamente nós tivemos mensalão, agora tem orçamento secreto, por aí vai. Isso é a destruição da democracia. Então, acaba com a independência dos poderes, que é um fundamento democrático. Então, a sociedade ela tá doente, ela tem que... o pessoal tem que fazer um esforço para conseguir voltar para um ponto de equilíbrio, voltar para um ponto onde as pessoas se respeitam, voltar para um ponto onde não tem problema que a pessoa seja de outro partido ou tenha outra ideia sobre os problemas nacionais, não tem problema nenhum, mas que sejam capazes de dialogar. E isso aí tá muito prejudicado na sociedade brasileira. Então, eu vejo que vem aí uma campanha presidencial com pessoas que são governadores de Estado, ex-governadores, que são ex-ministros, tudo gente que consegue conversar, que consegue expor as suas ideias, né? Mas a tendência é uma continuação desse estágio baixíssimo de vida social, que baseada no fanatismo, baseado numa doença, né? Uma intoxicação social. Então, eu acho importante essa variedade, por exemplo, de pessoas agora aqui, de diversos partidos, diversas visões de mundo, para que a gente consiga botar esse país de novo no ponto de equilíbrio, onde a gente tem uma campanha onde os candidatos são todos respeitáveis. Os candidatos são todos respeitáveis, né? Nós não podemos deixar até que uma polarização continue vivendo de um show acusatório e não tratando dos problemas nacionais. Então, eu só entrei na política por causa disso, né? Me filiei a um partido político, é um ato político, passa exatamente para participar mais da vida política, combater o extremismo. Tem horas que tem que ser forte também no combate ao extremismo, que senão não tem jeito, né? Mas o objetivo tem que ser realmente respeitar todos aqueles que manifestam o seu interesse pelo respeito no relacionamento político e social. Muito bem, muito obrigado, general. E parabéns pela sua coragem de ir para a chuva e defender suas posições, acho muito importante isso. Bom, agora nós vamos dar uma mudada de faixa etária. Prefeito João Campos, seja bem-vindo. Muito boa e parabéns, parece que, e parabéns, né, prefeito? Parece que fez 28 anos no fim de semana. Estou um pouco mais velho, 28 anos. Na última sexta, uma semana, fazia aniversário. Agradecer, Zeca, em seu nome, vejo dois conterrâneos aqui muito queridos, Paulo Dallanora, recifense, emprestado aí para São Paulo e para o mundo. E Chico também está aqui presente, a convite de Paulo. O americano também. Saudar a todos. Microfone, pessoal, por gentileza, desculpe. Saudar a todos que participam, mais uma vez aqui Derrubando Muros. Saudar o ministro Barroso, uma grande honra. Confesso que fico muito feliz de poder ver sua explicação e gostaria de começar por ela. Muito precisa, ao começar com a fala de Jobim, e que o Brasil não é para principiantes. Isso nos assusta, porque talvez seja evidente que seja uma verdade. Mas o que me marcou logo no início da fala é a grande motivação da criação da União Europeia. A gente precisa se juntar,
com todas as diferenças, divergências, discórdias, para não haver guerra. Então, o motivo de nascimento é muito nobre. Ele é superior a qualquer outro interesse que venha a coexistir. E eu sinto que falta a gente isso. Falta qual é o motivo. Qual é o motivo de todos nós darmos as mãos, deixarmos divergências de lado. E se a gente não encontrar esse motivo logo, ele fica tarde, ele fica inoportuno. Então, o fato, talvez, da União ter nascido lá com pouco, algo em torno de 9 partidos, ter batido os 28, estar em 27 partidos, não, países, 27 nações, e ter uma solidez de mais de 50 anos, é porque a essência, a liga, a cola, o que junta isso é muito forte, é você não ter guerra, é você não ter milhões de vítimas de mortes nas cidades europeias, cidades destruídas. E a gente precisa compreender que o Brasil tem um grande motivo pela frente. Se a gente consegue trazer o que é a desigualdade brasileira, o que é a nossa janela demográfica, isso deve ser uma liga do tamanho de uma guerra. Então, a gente precisa colocar isso numa luz muito, muito nítida para todo mundo, de que é um desafio geracional. O Brasil tem uma oportunidade. Talvez a nossa janela geracional, ela é curta, ela é curta. Talvez eu seja o mais jovem aqui do grupo, e nós temos pouco tempo para isso. A gente não pode ver décadas sendo perdida, porque lá na frente a gente não vai ter capital humano, que é a nossa grande potência, é o capital humano. Então, é preciso buscar essa liga. A gente precisa desse sentido. E aí tem um segundo ponto que eu quero trazer também. Quando o ministro colocou, não pode haver ninguém impondo a sua vontade, uma ideia de compromisso, e não pode ter ninguém que ganha tudo. É preciso abrir mão. Não tem como a gente construir um caminho de consenso onde cada um não faça as suas concessões ou abrir um pouco mão daquilo que acredita. Que foi um pouco do que eu falei na semana passada, quando a gente reuniu aqui com o grupo também, sobre um projeto de centro, sobre uma alternativa, que eu particularmente sempre fui um entusiasta. A gente precisa que as pessoas abram mão de alguma coisa. Se todo mundo quiser ser candidato, se todo mundo quiser botar uma candidatura, fica inviável construir um processo de consenso mínimo. Então, essas três frases que ele colocou, não é possível impor sua vontade absoluta, uma ideia de compromisso, não pode ter ninguém que ganha tudo, isso é fundamental para você ter um processo de unidade maior. Então, isso também faz falta. E a gente só consegue fazer isso se tiver a ideia que a União Europeia era da não-guerra. Então, quando a gente pega tudo isso, e aí trazendo uma fala também aqui, eu quero saudar meu amigo ministro Kassab, que ele disse algo que meu pai gostava, Kassab, que era seu amigo, de repetir. Era uma frase do poeta que é: não sei por onde vou, só sei que não vou por aí. Nós precisamos inaugurar esse tempo. Talvez isso nos una. A gente pode até, todo mundo aqui está cheio de ideia, mas não sabe por onde vai. Mas vamos ter certeza de que por um caminho a gente não vai? Isso tem que ser decisivo, porque isso pode permitir a civilidade do processo. Talvez no primeiro passo a gente não consiga unir todo mundo, mas se a gente se respeitar, a gente não vai ter rompido os laços para, num momento futuro, num pragmatismo de um segundo turno de eleição, a gente conseguir se juntar, por exemplo. Então, vamos ter certeza do caminho que a gente não vai. Qual é esse caminho? Para mim está muito claro. A gente não pode por um caminho que flerte com autoritarismo. A gente não pode ir por um caminho que não tenha como base fundamental os valores democráticos. Então, isso deve ser a nossa essência. A gente... Eu peguei um levantamento aqui da Universidade de Gotemburgo, na Suécia, que no ano 2020 avaliou 202 países no mundo. O Brasil ficou em quarto lugar. Quarto lugar. Seria muito bom se fosse em conectividade de escola, em ampliação de rede, de assistência, enfim, não foi. Ficou em quarto lugar, como quarto país com a maior regressão democrática da última década. Isso é muito grave. A gente só ficou atrás da Polônia, da Hungria e da Turquia, que são países que estão passando por processos autoritários graves. Então, isso daí tem um peso muito forte. É difícil de você depois restaurar
ou caminhar no sentido de uma normalidade. Ao mesmo tempo, nesses países, a gente tem governos locais, de capitais, inclusive, que fazem enfrentamento aos governos centrais, como uma espécie de aurora ou de primavera dentro de um cenário de caos. Então, isso mostra que a gente tem que resistir, grupos como esses são fundamentais, enfim, de terem as suas consonâncias. Aqui no Recife, a gente fez, até Chico participa também, nós lançamos o SEDES, criamos na cidade, que é um Conselho Estratégico de Desenvolvimento Social, mais de 50 pessoas, então vai desde líderes de matrizes africanas a, enfim, líderes empresariais, estudantes, pessoas de movimentos sociais. E lá a gente prega que a divergência deve ser celebrada e não combatida. E a gente conseguiu, nessa primeira reunião, trazer a unidade do grupo em torno da educação. Todo mundo conseguiu firmar o compromisso e elencar como uma ação necessária. Então, por que a gente não busca para que a Liga seja um enfrentamento da desigualdade, uma agenda forte de educação e discutir as emergências climáticas, por exemplo? Quem é que vai ficar contra isso? Por que a gente não busca esse consenso, como esse grupo ajuda tanto a construir? Por fim, queria só saudar mais uma vez os participantes. General Santo Cruz, eu nunca tinha tido a oportunidade de destacar o senhor, general, um prazer. Tasso Gerissati, uma pessoa que eu tenho uma admiração imensa, sei que meu pai também nutria essa admiração, e que trouxe uma colocação muito importante. Eu queria caminhar por ela. Nós não podemos alimentar o discurso da antipolítica. Nós não, a ausência da política é a agressão, é a violência, é a capacidade, é a incapacidade de discordar de forma civilizada. Então, vamos ter coragem de trazer esse tema, essa discussão, esse enredo para o campo da política, para que a gente coloque as divergências às claras e busque um caminho que ele seja civilizado, que a gente tenha, sim, muitas divergências, como dizia Dom Helder, né? Se você diverge de mim, você não me diminui, me acrescenta. Então, que a gente possa, sim, ter divergências, mas que a gente preserve a civilidade. E vamos encontrar essa liga. A União Europeia nasceu para não haver guerra. A gente vai usar de qual motivo? Para permitir que essa civilidade construa uma possibilidade de projeto de país que, de fato, entregue o país aos brasileiros. Então, obrigado e vou estar aqui acompanhando atentamente. Muito obrigado, João. Eu quero dizer assim, eu acho que a geração aqui da tua audiência é provavelmente na média igual à idade do teu pai, né? Então, assim, se nós estamos orgulhosos da tua fala, imagina como ele estaria aqui. Parabéns, cara. Parabéns mesmo. Tarso Genro, por favor, meu conterrâneo e amigo. Boa tarde para quem não estava no início da nossa reunião. Eu não preciso dizer que é uma enorme satisfação participar de uma convergência de conversas e também de negociações políticas que sempre estão em curso, né, nessas conversas com pessoas tão ilustres que eu tenho um enorme respeito e que eu não posso deixar de citá-las. É o Santos Cruz, que eu tive a honra de homenageá-lo com a mais alta comenda do Estado do Rio Grande do Sul, depois que ele voltou de uma missão extraordinariamente importante, né, na África, representando o Estado brasileiro como comandante em operações de guerra. Receba os meus respeitos, general Santos Cruz. Será o Tasso Gereissati, uma das figuras mais ilustres da democracia brasileira, quem eu devoto também um enorme respeito, uma enorme consideração, que sempre estou ouvindo, né, as falas do senador Tasso Gereissati, com a sua prudência, com o seu comedimento e com a sua fundamentação. O jovem prefeito João Campos, fui amigo do seu pai também, me honra essa história que tivemos durante os governos do presidente Lula e inúmeras viagens, conversas, trabalhos que fizemos em comum, uma figura extraordinária que está fazendo muita falta hoje no cenário nacional, mas bem substituído.
pela tua presença jovem e inteligente. E o prefeito, ministro Gilberto Kassab, que eu acho que não está mais aqui, mas que é um homem admirável. Está sim. Então, receba meu abraço, ministro Kassab. O senhor é um homem corajoso, com iniciativa política, né? Foi capaz de interferir na política nacional e rapidamente constituir um partido que provavelmente vai ter uma função extraordinariamente importante no próximo governo aqui no Brasil, desde que não seja o governo do presidente atual, obviamente, ao qual nós nos reportamos todos aqui de uma maneira negativa, porque personalidades políticas como o senhor, que emergem, né, há pouco tempo relativamente na política nacional, a partir da Prefeitura de São Paulo, adquiriram uma experiência extraordinária no convívio político-democrático e hoje tem uma liderança importante, muito importante no país. Derrubar muros. As convergências em momentos distópicos, elas são mais fáceis de serem identificadas e mais difíceis as convergências de serem implementadas. Por quê? Na minha opinião, isso já foi dito por meus interlocutores anteriores aqui, que falaram sempre na questão da fragmentação da estrutura social, da estrutura de classes, a fragmentação dos partidos e a ineficácia dos traços modernos de direção partidária, que são aqueles traços verticais, ordinariamente substituídos nos partidos por lideranças individuais, que valem mais do que os partidos atualmente, em função de todo esse processo fragmentário e, muito inclusive, em função dessa doença, né, psicótico-política que atravessa a sociedade brasileira, como disse o general Santos Cruz. O que nós temos a favor desse movimento de convergência? Nós temos a favor o que era até 20, 30 anos atrás incompreendido e era um obstáculo. É que todas as questões locais, regionais, que são importantes, e nacionais, que são importantes, são também questões globais. Não há nenhuma questão chave no âmbito de um município, no âmbito de uma região, de um estado e no âmbito da nação que não seja também uma questão-chave global. Né? Podemos começar pelo financiamento do Estado, pelas questões ambientais, pelas questões sanitárias, cada vez mais agravadas, e pelo intercâmbio internacional, pelo intercâmbio de mercadorias em escala global, ou seja, intercâmbio mercantil. Todas essas questões são questões globais, que têm que ser vividas, sentidas e resolvidas no âmbito do território, mas sem deixar de compreender que estamos no mundo. Bem, quando se tem em escala global hoje algumas exigências colocadas pelos países hegemônicos, hegemônicos do ponto de vista militar, hegemônicos do ponto de vista político, e hegemônicos, inclusive, no que se refere ao próprio domínio do capital financeiro sobre a movimentação da economia global, nós temos pontos de localização concretos para reportar as nossas políticas. Então, cada projeto que nós vamos ler de cada candidato, cada projeto que nós vamos ler de cada partido que ainda tem a força política para enquadrar os seus candidatos em movimentos estratégico em direção ao poder, eles vão ter que dizer como se situam nessa relação. E a situação desse programa, nestas relações globais, a sua possibilidade concreta de exercício e as modulações e mediações necessárias do ponto de vista político interno para que esses governos possam se apresentar como eficazes, elas estão, portanto, com ordens normativas, com orientações normativas estabelecidas hoje globalmente. Né? Quem vai a um grande consórcio internacional para fazer qualquer debate político, qualquer projeto
a ser discutido para a implementação na sua região, no seu estado, vai ter que dizer, bom, em relação à questão ambiental, eu tenho as seguintes opiniões. E se eu não tiver opiniões adequadas a isso que está hoje argumentativamente, pelo menos, normatizado em escala global, essa pessoa não vai ter sucesso. Esse partido, esse governo, não vai ter sucesso. A mesma coisa em relação às formas de relacionamento nos blocos regionais, as formas econômicas, as formas políticas e as formas militares dessa articulação. Então, qual é a oportunidade que nós temos? É que o mundo hoje é multipolarizado. E essa multipolaridade oferece um enorme potencial de possibilidades para que nós, como um país intermediário que somos, nessa ordem global, possamos usar a nossa força política, as características do nosso povo, as virtudes da nossa democracia, que têm que ser recuperadas, para estabelecer relacionamentos que sejam profícuos e que constituam o Brasil, inclusive, como líder regional, particularmente em relação à América do Sul. Sem essa liderança brasileira, não ocorrerá uma integração sul-americana, e sem essa integração sul-americana, não haverá uma relação global que seja satisfatória e profícua para o desenvolvimento dos valores econômicos, políticos e sociais que estão inscritos na nossa democracia. O que é essa convergência? Em que plano ela pode se estabelecer imediatamente, na minha opinião? Primeiro, a partir de uma consciência política. Nenhum governo que seja eleito democraticamente no próximo período, que não seja, evidentemente, o representante do governo atual, vai poder governar com estabilidade e vai poder governar com transparência em relação à sociedade, dizendo o que pode e o que não pode fazer, se ele não partir de um pacto político de governabilidade. Inclusive, eu me reporto imediatamente às forças políticas que estão aqui representadas. Nenhum governo. Ele não vai governar se não constituir este pacto de governabilidade. Então, passa por uma questão naturalmente republicana, que é reposicionar o funcionamento harmônico dos poderes a partir daquilo que está ditado na Constituição da República e prestigiar a vida institucional do país a partir do reconhecimento da importância dos três poderes e das suas competências. Isso é a questão republicana mais ampla. A questão democrática, nós sabemos perfeitamente o que é. Nós temos que repensar o nosso sistema político, nós temos que repensar de maneira profunda as nossas organizações partidárias e nós temos que estabelecer uma relação de compromisso no plano democrático que, em momentos de fragmentação, de distopia, de crise e de ameaça autoritária, inclusive, na minha opinião, de natureza fascista, as forças democráticas têm um compromisso superior, inclusive, aos seus programas estratégicos. E tem que guindar a sua posição, articular as suas posições e os seus projetos de governo a partir daquilo que é possível e a partir daquilo que é necessário para afirmar um projeto nacional. Um projeto nacional, um projeto democrático, um projeto participativo. Dentro dele ocorrerão dissensos, ocorrerão lutas políticas, ocorrerão traições, ocorrerão movimentação de interesses escusos. Mas se a maioria das pessoas, dos grupos e dos partidos se comprometerem com normativas mínimas de relacionamento e normativas mínimas que deem o estado de governabilidade, compreendendo essa inserção global para o próximo período, isso é possível. E eu acredito que essa é a nossa próxima utopia para quem ainda não desistiu dela. Ou seja, retomar o republicanismo democrático no país a partir de um pacto de governabilidade, seja quem for o presidente e sejam quais forem as forças políticas democráticas que forem vencedoras nesse pleito. Isso começa a ser preparado. Desculpe o microfone, por favor, gente. Eu vou encerrando. Desculpe.
tomo com uma advertência, que eu acho que já passei do meu tempo. Isso começa, inclusive, pela adequação de uma linguagem política de Estado de cada candidato, enunciando as suas propostas, não em confronto com seus fantasmas, mas enunciando as suas propostas de acordo com as necessidades do país e com a futura governabilidade, que deve ser baseada nesta visão republicana e democrática que nós estamos perseguindo aqui. Muito obrigado. Obrigado, Tarso. E acho que com essa fala do Tarso ficou aqui pendente uma ideia de um pacto entre os democratas, independente de quem vença a eleição. Então, com isso, eu queria devolver a palavra ao ministro Durão Barroso e com um pedido de compreensão adicional dele, porque as premências e as tensões locais... Me permita, Zeca, fazer uma homenagem aqui ao ministro Durão Barroso, agradecer a sua presença aqui nesse ambiente. É um político exponencial global, um político exponencial da Europa. Claro. E eu, como um frequentador assíduo da política portuguesa e com muitos amigos na política portuguesa, inclusive amigo pessoal, particular e permanente do ex-presidente Mário Soares, meu querido amigo, que tinha do ministro Barroso a melhor observação, sempre, o melhor respeito, e reconhecendo as suas melhores qualidades, inclusive para levá-lo à presidência da União Europeia. Meu abraço, ministro Barroso, e um enorme prazer estar aqui consigo nesta reunião. Obrigado, Tarso. Importante a tua observação. Mas o que eu dizia, ministro, era um certo pedido de compreensão adicional, como se precisasse ao senhor, porque é evidente que, em relação ao guia da sua fala inicial, a gente se expandiu muito e mergulhou muito na cena política brasileira, que está um pouco como uma ferida a céu aberto que nós temos vivido nesses últimos anos. Mas isso faz parte da equação e da busca desse consenso tão difícil. Talvez seja a nossa principal dificuldade é aplicar a esse senso de urgência de sobrevivência democrática uma habilidade construtiva para chegar a esse consenso. Então, eu queria lhe pedir que fizesse um comentário que pudesse sintetizar as falas que o senhor ouviu, e nós temos uma lista de pessoas já interessadas em fazer as próximas perguntas. Por favor. Eu vou ser muito breve, em primeiro lugar, para dizer, mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Eu é que estou privilegiado, porque sei que estou a participar, ou talvez seja um pretexto para uma conversa entre grandes personalidades da vida política e da vida pública do Brasil, Gilberto Kassab, Tasso Gerais Sati, ao general Santos Cruz, ao prefeito João Campos, a Tasso Genro, e ouço a ver ali o Armínio Fraga também está inscrito para falar. São grandes personalidades da vida pública do Brasil, e obrigado por me admitirem no vosso meio. Eu fui aqui um pouco um pretexto. Agora, há uma coisa que eu queria referir outra vez. Eu não vou intervir sobre a questão brasileira, até porque não posso. Eu estou como presidente da Gavi, eu trabalho com governos de todo o mundo, com a China, com os Estados Unidos, com a Europa, com o Brasil, claro, com a África. E são todos nossos membros da nossa organização, a COVAX, são 190 países, COVAX. Aliás, queria dizer que o Brasil, apesar de algumas declarações, o Brasil tem sido, do ponto de vista da vacinação, um exemplo à escala global. O Brasil passou uma situação terrível, mas mostrou que é capaz de ultrapassar essa situação. Bom, e por isso eu não posso entrar no debate brasileiro, não é porque não me falte vontade, mas é porque não devo fazê-lo. Agora, o que posso dizer é observações daquilo que em França, um grande autor francês que vocês devem conhecer, o Raymond Aron, um grande, infelizmente já não está connosco, um grande analista, ele dizia le spectateur engagé, o espectador comprometido, o espectador... Bom, e aí eu de facto sou um spectateur engagé, alguém que segue com paixão o que se passa no Brasil. E aí é que eu vou fazer alguma reflexão muito geral, mas que não é, obviamente, de interferência na questão interna, porque isso eu confio que vocês resolverão o assunto. Agora, o Brasil visto de fora. O Brasil é um dos maiores países do mundo. O Brasil é uma das grandes potências do mundo. Mas, claro, vamos ser honestos, não estamos ao nível dos Estados Unidos,
da China. Mas agora deixem-me dizer a minha experiência. Eu era presidente da Comissão Europeia, fui eu, com o presidente da França, Sarkozy, que na altura era o presidente de turno da União Europeia, que fomos falar ao George W. Bush, fomos a Camp David, em 2008, quando começou a crise financeira Lehman Brothers, e dissemos, o G8 não chega, o G8 não basta. Na altura era G8 porque a Rússia ainda fazia parte. Nós temos de trazer as outras potências do mundo para tentar uma resposta global. Precisamos da China, que não fazia parte do G8, precisamos da Índia, vai ser em breve o maior país do mundo, precisamos do Brasil, precisamos de outros países. Vocês são uma das maiores economias do mundo. Apesar de todas as dificuldades, eu conheço as dificuldades do Brasil, eu sei bem alguns dos problemas, vocês têm de ter um grande orgulho no vosso país e têm de ter essa confiança. Agora, eu acho, e uma das coisas que eu acho no Brasil, aqui é fazer aquela distinção clássica entre nacionalismo e patriotismo. Havia aquele autor francês também, Romain Gary, que dizia le nationalisme c'est le patriotisme c'est l'amour des siens, le nationalisme c'est la haine des autres. O patriotismo é o amor do que é nosso. O nacionalismo é o ódio aos outros. Eu acho que se pode ser patriota sem ser nacionalista. E eu acho que essa força patriótica no Brasil existe. Eu acho que existe. Vendo o Brasil de fora, como eu vejo, vendo a imensidão desse país, tem uma fronteira imensa, enorme, que é o maior país da América Latina, de longe. Que não há grande... Há mais divisão em alguns países europeus que são pequeninos, que estão a separar-se. Há mais divisão do ponto de independência. Aqui no Reino Unido, onde eu estou a falar, discute se vai haver independência da Escócia. Discute se a Irlanda do Norte vai voltar para a Irlanda. A Bélgica, se não fosse a União Europeia, talvez a Flandres já estivesse independente. A Espanha tem o problema da Catalunha. Vocês são um grande, imenso país. E vocês são um país com uma grande democracia, apesar de tudo. Eu sei bem o problema da corrupção, daquilo que aqui chamaram o centrão. Eu conheço isso tudo. Mas a verdade é que é uma sociedade civil forte. A verdade é que é uma mídia livre. E por isso, quando alguém diz que a política não é política, não é verdade. É outra forma de fazer política. É sempre política. Não é possível governar um país sem política. Quando algum político diz que não é político, é preciso desconfiar. A verdade é que vocês têm um grande país, um dos maiores países do mundo, uma grande economia, e vocês têm um sentimento nacional forte, e vocês têm uma democracia que, apesar de todas as dificuldades, e que eu conheço também, é uma democracia que tem vitalidade. Bom, é por isso que eu acredito, eu queria dar este tom otimista. Eu sei porque aí também nós em Portugal somos sempre muito, não é só o fado, somos sempre muito negativos, estamos sempre dizendo mal, né? Mas a verdade é ver, eu penso que o Brasil vai dar a volta por cima. Agora, tem que dar a volta democraticamente. É por isso que eu acho que tem que ser É por isso que eu acho que as lideranças são tão importantes. E hoje é mais difícil. Vamos ser sinceros nisso. Hoje é mais difícil. Eu tive a honra. Eu não era tão novo como o prefeito João Campos, mas eu com 29 anos já estava no governo de Portugal. Na altura diziam, você é novo demais. Eu dizia, isso é um defeito que o tempo vai resolver. Esse problema não me ocupa. Mas eu na altura era... participava como secretário de Estado e ministro nas reuniões da União Europeia, com o François Mitterrand, com o Helmut Kohl, com o Jacques Delors, com grandes nomes, podiam ser meus pais, podiam ser meus avós. Bom, e a verdade é que na altura a política era mais fácil, não havia social media, não havia, como aqui foi dito por alguns de vocês, pelo Gilberto Kassab, pelo Tasher Aissati, não havia, e também esta demonização do adversário, como também disse o general Santo Cruz, este ódio. Isso preocupa-me, a hate, a linguagem do ódio. Isso preocupa. Por isso, o que a gente precisa, eu acho, no mundo, e agora não estou entrando na discussão brasileira, a gente precisa de políticos, líderes políticos, que sejam capazes de ultrapassar esse ódio,
que tenham um discurso capaz de unir e de congregar, também com o argumento que disse o Tarso, Genro, é uma questão global. Há aqui uma questão da mundialização, da globalização, que é importante. E aí eu acho que isso é importante. Porquê? Porque essa, na União Europeia nós usamos esse argumento para unir. Nós somos na União Europeia, como sabem, a maior parte dos nossos países são países pró-ocidentais, são países da OTAN, ligados aos Estados Unidos. Mas a verdade é que quando foi o Trump, nós ficámos um bocado desiludidos na União Europeia. E hoje em dia, quando nós vemos o Putin, a Rússia que ocupou uma parte da Ucrânia, anexou a Crimeia, vemos quando o presidente Trump saiu da Convenção de Paris das alterações climáticas, vemos uma China cada vez mais afirmativa, para já não falar no terrorismo, no jihadismo. A gente na Europa, o nosso argumento é um bocado como também aqui foi dito já por um dos senhores, acho que foi o Gilberto Kassab, ou Tasso Gereissat, às vezes a união contra aquilo que é mau é bom, é uma maneira de nos unir. Quer dizer, há uma ameaça que nos leva a perceber o que é que nós temos em comum. O que é que nós temos em comum? E isso, eu não estou a dizer que a União Europeia é perfeita, não há problemas, e há problemas até também de violação do Estado de Direito em alguns países da União Europeia. Estamos tentando lidar com isso e estamos tentando resolver isso. Mas a verdade é que, de uma maneira geral, temos um Estado Social, que é a combinação de economia de mercado com Estado Social, portanto, somos sociedades abertas, aquilo que se chama economia social de mercado, ou seja, mercado aberto, mas ao mesmo tempo com prevenção social, com bem-estar social, com serviços nacionais de saúde, com educação gratuita. Bom, a verdade é que temos uma esperança de vida na Europa, mesmo nos países como a Grécia, é maior que nos Estados Unidos. A mortalidade infantil é muito menor que nos Estados Unidos. Os Estados Unidos têm uma divisão étnica muito grande. Bom, temos alguns países, como os países nórdicos, são países considerados a Suécia, a Noruega. A Noruega não faz parte da União Europeia, mas é como se fizesse, tá, do ponto de vista económico. Mas a Suécia, a Dinamarca, a Finlândia, são países que têm dos níveis mais elevados de desenvolvimento, não apenas em renda, mas em desenvolvimento social, cultural. Bom, isto porquê? Porque mantivemos um certo equilíbrio. Por isso é que eu insisto nestas categorias, que eu sei que às vezes não são as mais sexy em política, o equilíbrio, a moderação, a prudência, a tal ideia do centro duro. Eu não ia dizer durão, porque esse é o meu nome, mas não quero dizer o centro duro, mas um centro que não seja um centro complexado, mas que seja capaz de congregar e de unir. Mas não é unir, quando digo unir, digo mesmo unir. Bom, eu não sei se vocês conhecem um texto muito, muito velho, muito antigo, de um grande autor polaco, da Polónia, vocês dizem polonês, não é? Que foi professor em Cambridge, já morreu, era um filósofo, ele escreveu talvez a maior história do marxismo, são vários volumes, e ele escreveu um texto chamado How to be a Conservative Liberal Socialist. Como ser conservador, liberal e socialista. É um texto muito pequeno, em que ele diz, publicou salvo erro na revista Encounter, e ele diz que há valores em que ele se revê no socialismo, no liberalismo e no conservadorismo. Bom, eu não estou com isto a defender o centrão, eu percebo, nós aqui em Portugal também dizemos, aqui não, em Portugal dizemos no Bloco Central, eu sempre fui contra o Bloco Central em Portugal. Eu acho que é melhor, em vez de termos o Partido Socialista e o Partido Social Democrata, são os dois grandes partidos, todos a tomar o poder, eu acho que é melhor haver uma alternância entre opções moderadas. Mas isso agora é uma questão que estou a dizer no meu caso português, não estou a dizer que no Brasil seja assim. Mas eu queria só explicar que eu compreendo também aquilo que foi dito por um dos senhores, que é que há o centrão dos interesses, não é? Que, em que às tantas já não é ideologia, são os interesses que levam a que haja uma colisão informal dos interesses. Não. Agora, o que é importante é que, seja qual for a colocação, seja a favor do país. E a mim parece-me que o país, visto de fora, o Brasil é um país que as pessoas sabem da sua dimensão. E é importante, é muito importante que a vossa democracia, não há, eu costumo dizer,
vocês podem dizer que sou um bocadinho idealista, mas talvez seja. Antes ser idealista do que ser pessimista, porque o resultado, ao menos enquanto vivo, vou-me divertindo um bocado mais. A questão é esta. Eu acho que não há nenhum problema que a democracia, que se coloque à democracia, que a democracia não seja capaz de resolver. E se não resolve é porque falta liderança. O problema não está na democracia. Como dizia o Churchill, a democracia é o pior de todos os regimes, excetuando todos os outros. Não? Nós vamos tentar isso. E eu acho que é com essa confiança que o Brasil, que tem esses recursos notáveis, nós só agora, nesta pequena conversa, vimos aqui políticos de exceção, capazes de articular propostas, ideias, e eu sei que no Brasil há muito mais gente. O que eu vos queria dizer, visto aqui da Europa, é a minha confiança. É verdade que eu posso estar um bocadinho enviesado a favor do Brasil, um bocadinho, não ser totalmente objetivo, é verdade, mas é a minha confiança que a democracia tem respostas para encontrar, seja através de uma liderança carismática do centro, seja através de compromissos entre as forças políticas, seja através de uma mistura, seja através de repensar os poderes, as questões das gerações que aqui foram referidas. Eu acho que o Brasil tem recursos humanos, intelectuais, críticos, que chegam e sobram para fazer a sua regeneração, e isto sem prejuízo, obviamente, das diferentes preferências políticas ou ideológicas daqueles que nos acompanham. Desculpem lá se já falei demais, mas a culpa foi vossa porque vocês lançaram tanta questão interessante para o debate. Muito obrigado, ministro. Armínio, por favor, bem-vindo. Obrigado, Zeca, pelo convite. O amigo Durão Barroso, um prazer revê-lo. E muito obrigado aí por suas luzes, como sempre, aliás. Assim, a sensação que nós temos aqui, depois de 3-4 décadas de desempenho modesto, na economia, sobretudo, é um pouco assim, nós não tivemos uma guerra contra um inimigo externo, mas a sensação, às vezes, é que nós estamos em guerra com nós mesmos. Só que nós não temos conseguido usar essa força, ou essa força negativa, para construir um projeto de país. E isso dói muito. Eu dou os parabéns aí ao Zeca e aos colegas. Essa reunião realmente está extraordinária. Enfim, sobretudo pelo que nos disse o nosso convidado, mas também pelo que eu ouvi aqui dos meus colegas brasileiros. Meu grande receio nisso tudo é que nós não consigamos ter aqui no Brasil um pêndulo curto. Nós aqui temos uma espécie de bola de demolição, nós temos sinais, pretensões hegemônicas. Essa valorização e E eu vejo nessa situação uma falta de despreendimento, como sugeriu aqui o ministro Kassab, e, infelizmente, até há pouco tempo, uma falta também disso que nós estamos vendo aqui, de um diálogo civilizado. Eu sei que, no caso da Europa, a Alemanha teve uma liderança importante abrindo mão de muita coisa e agindo de forma despreendida. Então, nós estamos aqui aguardando isso. Eu não sei, tentando concluir, com base na sua experiência, como é que, se me permite, você fazia para lidar com esses casos? Eu acho que nós hoje vamos ter que resolver isso de uma maneira complicada, porque a confiança vai ter que ser construída ao longo do caminho. Então, o que a sua experiência nos diz com relação a isso? E obrigado. Muito obrigado, Armínio. Super importante a pergunta. Nós vamos fazer o seguinte, o ministro comenta a questão do Armínio, porque eu acho que, no fundo, é a questão síntese dessa reunião, e nós já tínhamos uma expectativa com os convidados, Armínio, de que houvesse essa convergência que houve aqui.
Mas, e daí depois, sim, a gente passa a agrupar as perguntas. O próximo na linha depois vai ser o Beto Veríssimo. Pode ser, ministro? Comentando, então, assim, na prática, como é que se opera, como é que se senta à mesa com essa tradição de divisão e antagonismo para se mudar comportamentos e se criar um novo pacto? Bom, eu posso falar da União Europeia, não posso falar do Brasil. Claro. Mas nós, na União Europeia, na Comissão Europeia, nós temos reuniões todas as quartas-feiras. E se cria uma espécie de cultura, eu acho que o aspecto cultural no sentido amplo do termo, uma cultura de resultados, uma cultura de compromisso. Há uma obrigação de resultados. Se não apresentamos resultados, nós estamos lá, são três ou quatro ou cinco partidos. Se não apresentamos resultados, ficamos todos mal. O que é que eu fazia quando estava a presidir a União Europeia? Eu dizia, meus amigos, vocês têm a vossa posição, vocês estão este país ou aquele país ou aquilo. Mas reparem, se nós não chegamos aqui a uma posição comum, vamos ficar todos mal na fotografia. Não é a França, não é a Alemanha, não é Portugal, não é a Dinamarca, não é a Holanda, somos todos mal, ficamos todos mal. Portanto, agora, eu admito que isso tem a ver, como há bocadinho referi, com a história muito dolorosa da União Europeia. Foi isso que levou à criação da Comunidade Europeia nos anos 50, o tal espírito de compromisso. Não estou a dizer que seja isso no cá, mas eu acho que, se me permitem só, eu acho que no Brasil a grande força mobilizadora, vendo por fora, é o patriotismo brasileiro. É o orgulho de ser brasileiro. É a vontade. Porque, claro que há pessoas que estão a pensar só no seu próprio interesse, mas isso é em todos os países. Mas ao fim e ao cabo, no espaço público, aquilo que pode congregar, temos de encontrar o que é mais forte do que os outros motivos, não é? As ideologias, claro que há ideologias diferentes, é normal, há gente de esquerda, há gente de direita, há gente até... Bom, é normal, mas o que é que há de comum? E então tentar encontrar nessa equação o que há de comum. Na União Europeia o que eu encontrava de comum era isso, era para dizer, meus amigos, se nós na União Europeia não conseguimos tomar uma posição conjunta, vamos ao G20 e o que é que dizem os Estados Unidos? Quando havia a Grécia, diziam, lembram-se, vocês lembram-se, diziam que a Grécia ia sair do euro, que ia acabar o euro. O euro é a segunda maior moeda a nível mundial. Os chineses gostavam de ter o euro, não têm o euro. Há o dólar e há o euro. Na altura diziam que o euro ia acabar, diziam que a Grécia ia sair do euro, era o Grexit. E eu dizia, vamos unir-nos, porque senão ficamos mal. Não é só a Grécia que fica mal a Alemanha também. Porque a Alemanha é a maior economia da Europa. E a França é um país essencial. Portanto, quer dizer, procurar encontrar um interesse que seja comum a mais do que um país. Talvez também seja essa a solução do país. É procurar encontrar interesses que sejam comuns e superiores a cada um dos partidos. E haver talvez o tal desprendimento, que foi muito bem dito inicialmente pelo ministro Gilberto Kassab, quer dizer, que é a gente entender que nós somos, ao fim e ao cabo, instrumentais, quer dizer, o político é instrumental, não? O que conta é alguma coisa que nos transcende, que é mais importante que nós, seja o nosso país, seja um projeto de paz, seja um projeto de solidariedade, seja o que for. E aqui é que está... Penso, em termos de retórica política, em termos de mecânica da física do poder, é encontrar algo. Eu às vezes costumo dizer, agora vou fazer uma provocação, que na União Europeia a melhor maneira de resolver um problema é alargar o problema. Quando se alarga o problema, consegue. Foi o que eu fiz com as alterações climáticas. Nós, na altura, em 2008, queríamos encontrar um projeto para as alterações climáticas. Europa 2020. A verdade é que não havia consenso. A Inglaterra, os países nórdicos tinham posições muito avançadas, mas a Polónia, a Hungria e alguns países da Europa não estavam a favor. Não estavam a favor de ambições na legislação para limitar a emissão dos gases de efeito de estufa. Então o que é que a gente fez? Alargou o problema. Em vez de ser só a luta contra as alterações climáticas, foi passar a ser a segurança energética. E aí já a Polónia queria. Porquê? Porque a Polónia não queria estar dependente do gás que vinha da Rússia. E, portanto, o que é que a gente fez? Fizemos um pacote de medidas, de legislação, que não era só
luta contra as alterações climáticas, pacote verde, era também de segurança energética. Ou seja, quando se alarga um problema, às vezes, consegue-se maior trade-off, consegue-se mais gente interessada na sua solução e consegue-se maior compromisso. Agora, eu não estou dizendo que isso seja a solução do Brasil, estou a dizer que, às vezes, é procurando a grande big picture, como se diz em inglês, é procurando o grande espaço, se encontra um terreno para a negociação em que cada um tem uma parte, tem que perceber que não pode ter tudo, não pode ser winner takes all, não pode ter tudo, mas tem uma parte que pode mostrar ao seu eleitorado, pode mostrar à sua gente, olha, a gente assim conseguiu uma coisa importante. E no final há um compromisso, há um resultado que pode funcionar. E uma reunião a cada quarta-feira, é isso, ministro? eu acho que falar é melhor falar. Então, se precisar do espaço, se precisar do espaço, a assinatura do Zoom está aqui, do Derrubando o Muro está à disposição para vocês, políticos. É. Bom, mas vamos falar que vamos... a guerra. Mas vamos falar que a guerra. Claro que sim, conversar. Conversar. Bom, nós vamos agora entrar nas perguntas, de três em três perguntas, que vão ter que ser curtas, porque nós já avançamos muito no horário do que haviam se disposto já os debatedores e o nosso panelista, tá bom, gente? Então, pela ordem, é o Beto Veríssimo, Ilona e Pedro Doria. Aí depois entra um outro... E aí o ministro comenta e depois nós fazemos... Assim, são sete pessoas pré-inscritas. Por favor, Beto. Obrigado, Zeca. Presidente Durão Barroso, primeiro, constatação dessa uma geração brilhante de Portugal, o senhor como ex-presidente da União Europeia e o ex-primeiro-ministro António Guterres agora nas Nações Unidas. Eu acho que é umas lições grandes da liderança portuguesa nesse início de século XXI. O segundo ponto que era, eu gostaria de ouvir um pouco o seu comentário e o prefeito João Campos colocou sobre a cola, a liga, o que nos une, o que pode unir o Brasil. No caso da Europa, o senhor comentou muito bem. Eu queria enfatizar, acho que o Brasil tem um destino de ser uma grande potência verde no mundo premido aí pelas mudanças climáticas, pelos ativos que temos, principalmente a Amazônia. E talvez essa seja uma liga, no sentido aqui mais do que ambiental, é no sentido econômico, geopolítico, quer dizer, a gente ter capaz de produzir tudo com baixo carbono, nossos produtos agrícolas, nosso minério, os nossos serviços, etc. E talvez essa seja a liga, a liga que cria uma oportunidade. E como a União Europeia é um bloco, talvez, que esteja mais avançado na questão de clima, eu gostaria muito de ouvir um pouco mais sobre a sua perspectiva sobre o Brasil como essa potência verde, esse destino do qual, se nós tivermos juízo, chegaremos lá. Obrigado, Beto. Ilona, por favor. Obrigada, Zeca. Obrigada, ministro. Eu queria, enfim, já contemplado aqui com o Armínio e com o Beto nas perguntas, mas eu queria perguntar para o senhor a importância de ter questões programáticas concretas em partidos. Acho que no Brasil a gente tem uma grande gama de partidos e a gente não sabe o que eles defendem muitas vezes. E eu penso que quando a gente vai construir consenso, o senhor falou em centro convicto, como fazer isso sem, de fato, ter clareza programática, né? A gente saber em quem a gente está votando, por exemplo. E, segundo, sem ter um programa claro de formação de quadros e de liderança. Um grande amigo meu de Portugal, ele sempre me diz isso. Fala, Ilona, eu já sei quem é a primeira, a ministra de Relações Exteriores em Portugal daqui a 10 anos, porque eu estou vendo a formação dos quadros nos partidos. No Brasil, enfim, honestamente, eu não vejo isso. Nem programa, nem formação de quadro, formação de liderança. Então, essa é a minha pergunta para o senhor. Quão importante isso é para a formação de consensos? E pegando aqui, só finalizando, quão importante é ter também quadros femininos, mulheres dentro desses partidos? Porque no Brasil a gente está com graves déficits e quando entra, né, a Tabata não está aqui com a gente, é basicamente assim, a receita para acabar com a sua vida, entre na política. Mesmo que você não entre, se acharem que você vai entrar, querem acabar antes de você entrar. Então, queria ouvi-lo sobre essas duas questões, por favor. Obrigado, Ilona. Pedro. Ministro, agora todas as perguntas estão sendo feitas por membros do Derrubando Muro, membros permanentes. Ministro, muito obrigado pela sua presença aqui. Eu tenho a impressão que o Brasil está vivendo algo parecido com o dilema do prisioneiro. O que eu quero dizer é o seguinte, a gente está com um problema anterior a
o como construir o consenso. A gente está numa situação em que eu entendo que o senhor não possa caracterizar dessa forma, eu vou me permitir caracterizar, nós temos um presidente que é neofascista. É, pela primeira vez na história do Brasil, na história da nossa República, nós temos um extremista no governo. Eu caracterizo o extremista de forma extremamente pragmática. Não existe representado na Câmara dos Deputados no Brasil nenhum político à direita do presidente Jair Bolsonaro. Portanto, ele representa o extremo da direita da nossa política. E, no entanto, os jogadores da política, todos os outros candidatos eu considero candidatos que jogam dentro do jogo democrático, todos os outros candidatos consideram que há uma oportunidade de ganho. Eles não estão dispostos a sentar e conversar abrindo mão dos seus próprios espaços. Quer dizer, a questão não é nem como que alguém de direita e alguém de esquerda podem sentar e fazer algum tipo de pacto. É a disposição de fazer esse tipo de conversa que mal existe. A impressão que eu tenho um pouco é que, no Brasil, esse tipo de conversa só acontece quando tudo já foi perdido. A frente ampla que ocorreu durante a ditadura militar, que juntou Carlos Lacerda, João Goulart e Juscelino Kubitschek, aconteceu quando a ditadura já estava indo para o seu terceiro ano e já estava claro que não haveria eleições livres. Então, nosso problema é esse. Como é que a gente convence as pessoas de que é melhor não arriscar? Ok. Obrigado, gente. Ministro. Bom, eu assuntos que são internos... Se o senhor precisar de ajuda, eu anotei aqui as questões principais de cada um. Se não, tudo bem. Eu acho bem... Em primeiro lugar, em relação às questões do Beto Veríssimo sobre o verde, a grande potência verde, penso que sim, o Brasil é o campeão mundial da biodiversidade. Vocês têm a maior parte da Amazônia brasileira, vocês são os campeões mundiais da biodiversidade. A questão é saber qual é a colocação do Brasil. Quer o Brasil aparecer como líder disso, ou quer aparecer como problema? Essa é a questão. Eu, obviamente, estou a favor. Nós, na União Europeia, temos talvez o projeto mais ambicioso de luta contra as alterações climáticas, mas a União Europeia é menos de 8% dos gases com efeito de estufa. Sem os Estados Unidos e a China, não se faz nada. São os dois grandes poluidores, é a China e os Estados Unidos. Bom, e depois também há a Índia, a Rússia, ao Brasil, há outros. Bom, agora, eu penso de facto que há uma oportunidade extraordinária para o Brasil, se o Brasil assim quiser, de usar essa arma para o seu próprio perfil global como líder nessa matéria, mas isso depende obviamente de escolhas nacionais brasileiras. Quanto à questão que foi colocada, eu não retive o nome da senhora que nos pôs a pergunta. Ilona. Peço imensa desculpa, não percebi o nome. Ilona, a clareza programática. Bom, eu compreendo isso. Eu tinha um amigo há muitos anos brasileiro, perguntei-lhe, estava em Genebra, ouve lá, qual é a tua preferência? O que é que tu queres para a política? Porque foi quando foi a transição democrática e ele disse-me com uma grande ingenuidade, com uma grande candura, ele disse, o que é que eu quero? Eu quero poder. não me disse, eu problema, tu és social-democrata, és socialista, és democrata, não, eu quero é o poder. Bom, por um lado foi muito inocente, foi muito sincero. Bom, eu achei interessante isso, essa confissão. Ele, aliás, agora é uma personalidade importante na vida pública brasileira, mais à direita, mas é uma direita, digamos, civilizada. Mas a verdade é que eu penso que o consenso e o compromisso se faz a partir de plataformas. Portanto, eu estou de acordo com a Ilona, quer dizer, deve haver... Agora, devem ser abertas, quer dizer, a questão é esta, não podemos ser absolutistas, não podemos ser radicais, quer dizer, uma pessoa tem a tal cultura do compromisso, não é? Quer dizer, se não se consegue 100, tem-se 70, 80, e é isto que é importante, mas é melhor ter plataforma. Quanto à questão feminina, só posso estar de acordo consigo, não é? Eu faço parte, aliás, sou um dos patronos da mulheres, embora Women Political Leaders, com a Merkel, com a Michelle Bachelet, com a senhora Zuma, com outras, até põe a minha cara no meio das mulheres. Bom, eu não, mas é porque eu sou um senior advisor. Eu acho que na Comissão Europeia nós tínhamos pelo menos um terço e agora temos quase metade são mulheres.
Há uma grande discussão se deve haver cotas ou não deve haver cotas. Eu sou a favor de cotas. No meu partido fiz cotas. E a número dois do meu governo era a ministra das Finanças. Não? Era uma mulher também. Não era, não. Às vezes põe-se as mulheres na cultura, na saúde, assim, numas coisas, não, mas não se quer pôr no, nas pastas, nos portfólios mais difíceis. Eu sou a favor por causa da diversidade. Eu acho que é importante homens e mulheres e também as diferentes etnias e a questão da... Tudo que seja diversidade aumenta a capacidade dos sistemas se adaptar. Isso é uma questão da teoria do sistema, não é? Nós adaptamos mais a um meio ambiente complexo quanto maior complexidade tivermos. Futuro homens brancos, homens de meia idade, a verdade é que fica o grupo sem, fica toda a pensar. Agora, se houver gente de diferentes etnias, homens e mulheres, de diferentes idades, de diferentes meios sociais... Não, não pode ser tudo da mesma escola. Eu acho, não, hoje em dia, as empresas mais avançadas do mundo, né, incluindo o mundo capitalista, pensam em termos de diversidade. Porquê? Porque senão o board, o conselho de administração, se são só homens de meia idade ou de mais velha idade, até que formados nas mesmas universidades, obviamente que isso reduz a capacidade de interpretar o que se passa. Portanto, não só é uma questão de justiça, porque as mulheres são metade, na realidade são mais de metade do mundo, não só é uma questão de direitos humanos ter as mulheres no primeiro plano, é também uma questão de eficiência e de inteligência na decisão, porque senão a decisão fica muito limitada e é importante trazer as mulheres para posições de decisão. Quanto à questão do Pedro Doria, que deu uma visão bastante pessimista do Brasil, bom, é a opinião dele, eu não estou autorizada a comentar com tanta... porque é uma questão muito interna no Brasil, eu não vou entrar por aí. Agora, eu compreendi o argumento dele, compreendi muito bem o argumento do Pedro Doria, que eu acho que mesmo nessa situação vale a pena falar. Vale a pena falar porque qual é a alternativa? A alternativa tem que ser encontrada em democracia, não? Tem que ser encontrada pelo meio democrático, não é pelo meio antidemocrático, não é nem pela revolução. Eu quando era muito jovem era pela revolução. Eu andei em Portugal nas posições mais extremistas, quando tinha 16, 18 anos, eu era pela revolução, mas eu hoje acho que nem a revolução, nem a contra-revolução resolvem o problema. Eu acho que é melhor pelo diálogo encontrar esse equilíbrio e aí é que eu acho que tenho confiança que o Brasil pode e tem recursos suficientes para encontrar essas posições. Muito obrigado, ministro. Pessoal, nós vamos fazer agora o lote final das perguntas e o ministro vai encerrar, tá bom? Então, pela ordem, vai ser, eu vou já levantar para estarem alertas, por favor. Vai ser o Hussein Kalu, depois o Marco Rüdiger, Cristóvão Buarque, eu não estou enxergando a tela completa aqui, então, se o Cristóvão não estiver, eu peço desculpas. O Roberto Freire, Mauro Dutra, e é isso. Acho que eu não estou deixando ninguém. Se eu tiver esquecido alguém, por favor, me cutuquem aqui. Hussein, por favor. Boa tarde. Primeiro, Zeca, queria te parabenizar pela realização desse importante encontro, porque ele é, de fato, muito inspirador e elucidativo. Queria saudar o primeiro-ministro Durão Barroso pelo seu iluminismo, pelo banho de iluminismo que ele acaba de nos dar aqui ao trazer... análises de fundo muito bem elaboradas e boriladas para um grupo tão, tão diverso. Em seu nome, ministro Barroso, saúdo todos os demais oradores que o sucederam pela sua equilibrada ponderação e leitura acurada do cenário político nacional. Não vou nominar porque, enfim, o tempo está curto. A minha pergunta será muito direta, não tentarei elaborar nada muito sofisticado, mas foi sublinhado aqui que um dos graves problemas brasileiros, pelo próprio governador Tarso Genro, e isso está de alguma forma embutido na fala do general Santos Cruz, do senador Tarso Gereissati, do prefeito João Campos, do ministro Gilberto Kassab, que o grande problema do Brasil é o seu modelo político partidário. Nós temos um ponto de inflexão na estrutura do nosso político, no nosso modelo político partidário. E uma boa governança, para ela existir, uma boa governança,
depende de denominadores mínimos entre as estruturas político-partidárias. Como a gente pode ter no Brasil, ou qual é a experiência portuguesa, né, melhor dizendo, para ter uma boa governança à medida em que boa parte do sistema político-partidário brasileiro carece de uma agenda estrutural de país? Essa é a minha pergunta. Muito bom, José, muito bom mesmo. Marco Rüttger, por favor. Bom, eu queria, em primeiro lugar, dar parabéns aí para o Zeca e para todos os colegas aqui do Derrubando Muros, aqui, que é uma iniciativa que eu acho que não só é generosa, mas que vai dar um impacto muito grande ainda para a discussão pública do país, principalmente em 22. E, enfim, vou direto na pergunta para o ministro Durão Barroso e agradecer a presença dele aqui e dizer que honra a todos nós, né? E a minha pergunta assim, basicamente, é basicamente a seguinte: nós vivemos um momento bastante atípico de transformação. A gente tem, eu diria assim, a gente tem três fatores determinantes de mudança nesse momento que a gente vive, que vai impactar os próximos 10, 20 anos, que é a questão da mudança tecnológica, os trânsitos de comunicação e a questão ambiental. Digamos assim, essas três questões são muito redefinidoras de tudo. Mas no como se vê essas questões, como se endereçam essas questões, como se redesenham essas questões, no momento em que tem uma polarização gigantesca que nós vivemos, e certamente na Europa isso acontece também, né? Não, talvez certamente não com a magnitude que ocorre no Brasil e nos Estados Unidos, mas ocorre também, mas certamente na Europa, pela sua experiência, tem uma enorme diversidade, né? Como é que se promove uma concertação em cima de valores em que mesmo campos que não pensam exatamente igual conseguem se unir para preservar o que é importante da democracia, o que é importante para adequadamente tratar com esses grandes desafios, os três grandes desafios que nós temos nesse momento. Então, a sua experiência de trazer para a mesa pessoas de um campo democrático, mas que têm uma visões ainda assim distintas, mas que pelo menos conseguem se unir para preservar um grupo central de valores, eu acho que essa experiência é fundamental. Como é que isso se consegue? Como é que a gente consegue transcender a nossa autorreferência política e somar em cima de uma coisa que seja muito maior, um arco maior, e que preserve a democracia contra aqueles segmentos mais radicalizados, principalmente da direita ultra-radicalizada que a gente está vendo surgir no mundo? Baita questão mesmo, Marco. Nos representou. Bom, eu queria pedir então que o Mauro Dutra, por favor, entrasse agora. Boa tarde a todos. Você está com a câmera fechada, Mauro? Ok? Não. Ok, agora? Ok. Ministro, é um prazer recebê-lo aqui no Derrubando Muros. E o senhor tem uma posição ímpar entre todos os convidados daqui, porque, além da sua enorme experiência em Portugal e internacional, o senhor é alguém que conhece o Brasil, gosta do Brasil, falamos a mesma língua, né? E tem uma vantagem sobre todos nós, que é o privilégio de uma visão externa que não está contaminada por toda essa discussão, às vezes menor, que nós estamos submetidos aqui no Brasil. Um dos problemas grandes do Brasil é exatamente a diversidade e a quantidade de prioridades que nós temos, sobretudo depois desse governo. Então, a minha pergunta, eu vou ser, pela sua situação ímpar, eu vou ser atrevido na minha pergunta, eu gostaria de provocá-lo na seguinte questão. O senhor acha que é possível ter uma proposta síntese, uma proposta que pudesse orientar as demais propostas, uma proposta que pudesse empolgar a nação e que ela orienta uma grande meta que orientasse as demais, como foi, por exemplo, a meta do Juscelino Kubitschek de construir Brasília, né? A meta, obviamente, todas as metas têm oposição, mas construir Brasília significava construir estradas,
hidrelétricas, indústria, a indústria automobilística, era um processo de crescimento do país, gerava empregos, que era o que o país precisava naquela época. Uma proposta como essa, e aí eu vou, aqui a gente fala em governabilidade, mas eu vou citar o Arminio, eu acho que ele foi muito feliz quando ele fala em pêndulo curto. É na física, quanto maior o comprimento do fio, maior o tempo de oscilação do pêndulo. Ou seja, uma proposta como essa não pode ser uma proposta de governo, tem que ser uma proposta de Estado, que perpasse mais de um governo. O senhor acha possível ter essa proposta que orientasse todas as demais? E mais ainda, o senhor conseguiria sugerir um norte para essa proposta, um caminho para essa proposta? Eu pensei que tu ia convidar o ministro Durão Barroso para nos ajudar a construir essa proposta, mano. Bom, mas é, esse... quem pode convidá-lo é você, né? Muito boa a questão, mano. É mas, o quartas bom, agora... com Durão. É, eu... mas... quartas com Durão. Quartas com Durão. Mas eu... Bom, nós vamos encerrar, então, a última questão. Quem vai trazer é o nosso Yakov. Yakov está aí? Acho que ele caiu. Acho que caiu, né? Está aqui o Yakov. Ah, está aí o Yakov. Yakov, com você. Não, mas eu, Zeca, estou satisfeitíssimo com a fila de questões. Eu não tenho nenhuma questão nova a endereçar. Já estão cobertas. Eu entendo que a tua renúncia é porque te sentiu representado, é isso? Inteiramente. Tá bom. Ministro, então é a sua consideração final e depois eu a gente faz o fechamento. Ah, Zeca, muito obrigado por tudo. Mais uma vez, parabéns à vossa iniciativa de Roubando Minutos. Eu acho que vocês estão pedindo demais de mim, não é? Quer dizer, eu não posso. Eu confesso que eu posso partilhar a experiência e fazê-lo tão sinceramente e tão honestamente quanto possível, mas eu não tenho solução para o Brasil. Isso é um problema que são vocês que têm de encontrar. Por isso é que eu comecei a citar o António Carlos Jobim, que o Brasil não é para principiantes, não é na questão da idade, porque aí pode ser que sejam os mais novos a encontrar a solução, não é, mas é uma questão, porque é um país muito complexo, o Brasil é mesmo muito complexo, mas hoje em dia governar é complexo. Vocês estiverem a ver, os Estados Unidos hoje, eu vivi 4 ou 5 anos nos Estados Unidos, fui professor em Georgetown e em Princeton, quando saí da comissão. Os Estados Unidos hoje estão numa posição como nunca estiveram, uma polarização terrível, terrível. Quer dizer, a Europa, eu estou aqui a tentar apresentar as coisas que fizemos boas, mas há coisas muito complicadas também na Europa. Nós temos hoje em dia ameaças ao Estado de Direito na Europa, porque de facto, não vamos falar da Turquia, vamos falar agora de uma Rússia cada vez mais agressiva, de uma China também, que é um regime que não é um regime democrático. Portanto, é um regime cada vez mais... O mundo está complicado de governar, quer em democracia, quer fora de democracia. Porque, agora, não é só o Brasil, temos todas as nossas dificuldades. Agora, aqui foram dadas algumas pistas, a meu ver, interessantes. Uma foi a questão... O Saín falou na questão do sistema partidário. O que é que eu posso dizer? Posso dizer a experiência portuguesa. Nós, em Portugal, tivemos a Revolução do 25 de Abril em 1974. Havia uma ditadura, não havia partidos legalizados. Havia o Partido Comunista, que estava underground, que era um partido clandestino, que já tinha uma longa história. Havia alguns partidos de extrema-esquerda, maoístas, trotskistas... Mas os partidos, só havia o partido do governo, que nem era um partido. E depois havia eleições de vez em quando que eram falsificadas. Mas logo a seguir formaram-se partidos e houve as eleições democráticas e conseguimos estabilizar basicamente com 4 grandes famílias políticas. Os socialistas, que era o Mário Soares, os sociais-democratas, que é um bocado mais... à direita dos socialistas, depois democratas cristãos mais à direita, e os comunistas. E depois, bom, e a verdade é que hoje, por exemplo, hoje em dia em Portugal, nós vamos ter eleições em janeiro, porque o governo é minoritário, mas é um governo socialista, do Partido Socialista, do António Costa, mas o presidente é do Partido Social Democrata. É do meu partido, é do outro partido. Mas as relações são quase perfeitas. Quer dizer, porquê? Porque o povo português, se perceber que o Presidente da República está ali para tornar a vida difícil ao governo, só por isso
O povo não vai gostar. Quer dizer, o próprio... É por isso que eu insisto ainda, a cultura política é muito importante. Quer dizer, o povo vai penalizar, vai pôr um preço maior naquele político que está ali só para estragar. Por isso, há, digamos que há uma cultura de compromisso, no bom sentido da palavra. E por isso é que nós temos... Eu quando fui primeiro-ministro, o presidente era do outro partido, era o Partido Socialista, Jorge Sampaio. Morreu agora, aliás, há alguns meses atrás. Tivemos sempre uma excelente relação, mas sinceramente, uma ótima relação pessoal, de família. Passávamos Natal juntos. Bom, portanto, eu penso que isto é muito importante, ou seja, sermos capazes de pôr um valor mais elevado que os partidos. Com todo o respeito pelos partidos. Eu sou homem de partido, atenção, eu sou uma pessoa do partido, eu fui líder da... Fui líder da oposição antes de ser primeiro-ministro. E o líder da oposição, está, na altura, o primeiro-ministro era o Guterres, que agora é secretário-geral das Nações Unidas. Eu sou muito amigo do Guterres, eu sempre vou a Nova Iorque, estou com ele. Aliás, eu apoiei quando eu era presidente da Comissão Europeia. Eu é que disse ao Kofi Annan que eu queria que ele fosse o diretor-geral da Organização das Nações Unidas para os Refugiados, porque a União Europeia era quem pagava mais dinheiro. Portanto, o que é que eu estou a sublinhar isto? Eu acho que é importante termos conexões transpartidárias, temos algumas cumplicidades transpartidárias. Nós podemos gostar do nosso partido, mas o nosso partido não é tudo, não é o alfa e ômega. Agora, isto não quer dizer haver arranjos, não é? Arranjos para negócio, não é? Isto quer dizer haver uma cumplicidade nacional, patriótica, como há bocadinho disse. Quer dizer, nós, por exemplo, vou-lhes dizer isto, agora quando foi a candidatura do Guterres para as Nações Unidas, os espanhóis estavam a apoiar uma Argentina, os espanhóis. Eu falei para o primeiro-ministro, que era o Rajoy, o menino, ele, olá, então, mas o que é isso? Então a Espanha não está a apoiar o candidato português? O Guterres é socialista, não é do meu partido, mas eu apoiei-o cá fora. Você há bocadinho falaram na questão portuguesa simpaticamente. Quer dizer, isto mostra que nós podemos ser de partidos diferentes, mas unir-nos nas questões. Da mesma maneira que o Constâncio foi vice-presidente do Banco Central Europeu, na altura fui eu que disse à Merkel que eu queria que ele fosse para o Banco Central Europeu. Era de outro partido, mas e depois? Qual é o problema? Portanto, esta aqui é a questão que eu acho que é importante também, sem ser com um bloco, sem ser a ideia do Centrão, mas a ideia de que devemos pôr qualquer coisa acima dos partidos. Neste caso, o nosso país. Noutros casos, na União Europeia, por o bem comum da União Europeia. Esta cultura de bem comum acho que é uma coisa muito importante. A questão a seguir, que foi colocada pelo Marco Rüdiger, das grandes mudanças tecnológicas, mudança ambiental e outras, bom, eu acho que são exatamente essas as grandes mudanças que nós também estamos a fazer na Europa agora. Eu acho, aliás, que a grande questão, nós não falámos hoje, não deu para tudo, mas eu acho que a divisão Estados Unidos-China vai aumentar. Podemos ter uma situação de decoupling. Já temos tecnológico, como se viu na questão da Huawei, mas pode haver mais do que isso, o próprio comércio mundial. E pode haver duas internets no futuro. Portanto, como há bocadinho foi dito, o mundo está cada vez mais multipolar. Por isso é importante que nós... E aí eu falo como europeu, mas como europeu português... que tem uma visão para ligar ao resto do mundo. Eu acho que, por exemplo, Portugal, a União Europeia e a América Latina e a América do Sul, a Ibero-América, como dizem os espanhóis, temos que fazer mais coisas juntos. Eu acho que é uma pena a Mercosul não ter e a União Europeia não terem feito um acordo. Eu andei a lutar com isso, falei com o Lula, falei com a Dilma, falei com o Temer. Na altura, aliás, o Brasil dizia-me que era mais a Argentina, era aquela Cristina, que era de facto um bocado difícil para isso. Eu acho que nós temos de criar no mundo, hoje em dia, como não há já não há uma só superpotência, temos de criar cumplicidades à escala global. E aí sim, e aí temos de encontrar uma solução. Agora, vamos ser um bocado sinceros aqui. As pessoas que estão à volta hoje desta conversa tão interessante são, na maior parte, são intelectuais. São pessoas intelectuais, são pessoas com uma grande uma formação política, uma formação cultural superior. A gente só ganha eleições se tiver o povo. Não é só... Quer dizer, eu vejo que aqui há uma grande inteligência política, uma grande cultura política, mas
é o povo, é estar com o povo. É ser capaz. Eu, em Portugal, eu fiz 400. Portugal é um país pequeno. Eu fiz, na minha volta pelo país, fiz 450 mil quilómetros numa só vez. A falar com as pessoas, a comer com o povo. A comer, mas não é só falar de algo, é estar com o povo. E é, essa dimensão é que é muito importante. Portanto, temos de ter uma capacidade de tradução, porque se a gente fala só alterações climáticas, a mudança tecnológica, tudo isso é muito interessante e podemos ter os intelectuais unidos. Mas é o povão entende isso? Essa é uma questão importante. Nós traduzir. Havia um grande intelectual italiano que já morreu, Umberto Eco, ele dizia, a língua da Europa é tradução, porque nós temos 24 línguas oficiais. A língua da Europa é tradução. E eu penso muito nisso na política. Nós temos de ter objetivos, obviamente, são alguns deles, como é que foi dito, a transição tecnológica, a digitalização, as alterações climáticas, mas se nós não temos uma linguagem que o povo entenda, se não preocupamos mais com os mais pobres e como é que eles podem aumentar o seu nível de vida, então vai haver outros que ocupam esse espaço. E ficamos nós a falar com ideias. Eu queria chamar a atenção para esta questão, porque às vezes é um pecado, e eu aqui também falo contra mim, é uma autocrítica, que as pessoas mais intelectualizadas cometem. É não. Eu acho que por isso é que eu insisti há bocadinho na questão da liderança. A liderança é fundamental. A liderança carismática, aquilo que eu chamo o carisma racionalizado. Quer dizer, não é o carisma do agora vamos seguir um líder porque ele é... Não, mas alguém que tenha a inteligência de, com objetivos nobres, mas ao mesmo tempo ser capaz de mobilizar o povo. Porque se o povão não está connosco, a gente perde as eleições. É tão simples como isso. E depois ficamos a queixar a dizer que os outros é que ganharam. Bom, mas porquê é que nós, em vez de queixar dos outros, não fazemos nós melhor? Essa que é a questão. Temos de fazer melhor nós próprios. Temos de fazer o trabalho de casa. E eu aí é que acho que é muito importante que se mantenham as ligações, ver quais são as questões mais concretas. E eu normalmente... As questões mais concretas para o povo, em todo o mundo, é a questão da renda, é a questão das condições de vida, da habitação, é a questão da saúde. São essas as questões mais importantes. Não? E se a gente tem um discurso que é sobre questões que são estratégicas, interessantes, muito interessantes, mas que descola da realidade, então a gente abre o campo para o populismo primário, e eles ganham, se a gente larga esse espaço. Eu só queria chamar a atenção para isso. De facto, porque eu vejo que há no vosso grupo, de facto, esta grande vontade do país, um amor ao vosso país extraordinário, mas eu acho que era muito importante esta ligação, de facto, depois ao povão, à gente mais em geral, uma proposta de Estado apoiada nisso. Tem que haver uma cumplicidade entre algumas... É a velha questão das elites. A questão das elites. Tem de haver alguma cumplicidade entre as elites políticas, económicas, académicas, intelectuais, do mídia, mas tem de haver uma capacidade de mobilizar. Isso tem de ser feito. No Brasil é mais difícil, porque vocês são muitos estados, é um país federal, mas muitas vezes tem de ser feito através de liderança. Eu acho que é pela liderança forte. Sei que eu volto à minha ideia do centro duro, de um centro voluntarista, de um centro forte, com paixão, e não que seja uma coisa menos. Mas enfim, mas isso são as minhas ideias, atiradas a partir da experiência europeia, e eu, há uma coisa que eu já posso dizer, pelo menos vocês têm uma grande resiliência, porque já me aguentaram a falar durante tanto tempo, e eu acho que isso é de facto uma qualidade, essa resiliência do povo brasileiro, e eu queria agradecer a vossa paciência e dizer-vos que para mim é sempre um prazer e uma honra estar no meio de gente tão, tão interessante a trocar opiniões com esta franqueza. E desejo-vos o melhor possível. Mais uma vez queria, desculpem o tempo que vos tomei, mas felicitar a iniciativa de Rubano Muros, o seu moderador, Zeca Martins, e todos os oradores que participaram, e esperar que em breve, o Covid permitindo, nos possamos encontrar pessoalmente alguns no Brasil, ou então na Europa, ou em Portugal, ou noutro sítio. Seria para mim um grande prazer. E muito obrigado pela vossa atenção.